Júlio! Júlio tá dormindo, o pessoal tá assistindo. Você não tá vendo, não, né? Não, mas depois a gente salva, eu assisto, pode ser? Pois é. Pois é, o Júlio não quer participar da live hoje, não. Participa aí, É, negão. eu acho que isso é greve do Júlio com a minha pessoa. Tá bom. Essa sua ocupação eu concordo, viu, Júlio? Fique à vontade. A noite é longa, né, Tarcísio? Esse horário aqui é o horário dele que eles mais dormem. O horário aqui de Imagina. meio-dia, meio-dia às 3 horas da tarde, horário que eles apagam aqui. Ah. Ô, Tarcísio, para como o pessoal está nos vendo, né? Os dois juntos, que bom, que bom. Né? Aí a gente faz a nossa boa conversa. Acho que o grande objetivo aqui do perfil, e a gente já se conhece através de entrevistas, é que a gente possa levar esse lado agradável da boa relação entre humanos e animais. O seu depoimento, o trabalho que você faz com o Júlio, esse perfil aí que bomba nas redes sociais, que toca pessoas, que encanta humanos, né? Apesar do Júlio ser ranzinza, né, Tarcísio? Mas eu acho que o grande objetivo que a gente quer, através do nosso perfil, é deixar essa mensagem de que ter um animal de estimação na vida da gente é muito bom. E você não só tem o Júlio. O Júlio dá nome ao perfil. Mas você tem uma turma bem interessante aí, né, Tarcísio? Conta para mim aí nos dedos, por favor. É, eu vou pela ordem de hierarquia aqui, viu? Vou pela Ah. ordem de hierarquia. Aqui é o Júlio, Juliana, aí tem o Juninho, Julieta, Judite e a Jade. A Jade é uma adotiva. Pronto. Todos são adotados aqui, né? Mas a Jade não é filha do Júlio. A Jade foi abandonada do lado da minha casa lá, a outra casa que a gente morava, uma semana de mudar para cá, mais ou menos. Aí esses são os Vocês, gatos, inclusive, têm um seis. registro de tudo, né? Nos videozinhos lá no YouTube, Tarcísio? Oi? Tem um registro de tudo, né? De todo o histórico deles, né? Aí os gatos são seis, né? Tem os cachorros aqui, que é o Juvenal e a Joyce. Juvenal. Juvenal também tem um registro lá. Ele foi abandonado também. Mesma coisa. Eu morava em uma zona que era bem deserta na cidade e tinha um pasto na frente. E era só minha casa e um vizinho do lado e mais nada. Eu gosto de morar sempre afastado de todo mundo. Mas se pudesse morar na roça, eu morava. Aí. Só que é um local muito bom para abandono de animais, né? E isso lá era frequência lá direto. Tomando banho, eu escutava barulho de choro. Eu falei, mais um. Aí um dia escutei barulho de filhote chorando, né? Cheguei lá, era um ninho com, acho, se eu não me engano, era 8 filhotinhos de cachorro, caramelozinho, né? Aí, e era bem no local que passa aquelas máquinas que sai, que local que é de, que aquelas máquinas de limpeza de terreno, que elas passa cortando tudo, não quer nem saber se tem bicho lá. E a máquina ia passar e ia matar os cachorrinhos todinho. Aí eu fiz um vídeo lá, uma ONG da minha cidade que sempre me ajuda, eles aqui, a Pama, acho que eles até estão online aqui. Aí a Pama na época foi lá, levou eles, deixou em lar provisório, né? E o que sobrou, que ninguém queria, era mais a Juvenal. Juvenal dava trabalho demais. Aí ficou pra mim, né? O último, o Juvenal. Aí o que sobrou, fiquei pra mim. E a Entendi. Joyce, no caso, é uma pit monster, né? O único dos bichos que eu tenho aqui que é de raça é ela, Sim. mas ela também, ela não foi comprada, foi um amigo meu que ele tinha um monte de pit monster lá da cachorra dele que pariu, e eu peguei uma foto da cachorra, eu achei muito bonitinho o filhote, né? E postei um story com a cachorrinha. Aí encheu de comentário dizendo, meu Deus, eu não ia pegar ela, eu tava mostrando o filhote, que achei bonito. Aí encheu de comentário, meu Deus, não faz isso que ela vai crescer, vai comer você, vai matar os animais tudo. E falaram como se fosse uma dinossauro, né? Aí, por causa disso, eu acabei ficando com raiva e fiquei com ela. Eu não ia ficar. E ela é Eu, um doce, a gente acompanha e porque vê o quanto ela. tem os cuidados que todo animal precisa ter, né? Toda raça em específico precisa ter um cuidado. Um exemplo, tem aqueles cachorros de pastoreio que tem uma energia absurda. Eles têm que estar em Isso. local correndo o máximo possível. Aí tem o outro pitbull, que é o pitbull mesmo, aquele raça tradicional. Eles são extremamente atléticos, eles têm uma energia grande. Você não pode ter eles em apartamento assim, não é aconselhável, porque eles são muito, muito atléticos. Você tem que estar com eles correndo, tem espaço, tem que fazer ele queimar energia, para ele não ficar estressado dentro de casa. Já a Joyce, não, a Joyce é monster, é pit monster. Eles já são diferentes do tradicional, eles são bem lerdos, zero atleticismo. Ela dá duas corridinhas, cansa. E não, é um cachorro que é peso de papel em casa. Sim.
Literalmente, a Joyce, só para deitar e ficar dormindo o dia todo. Aí eu tenho os cuidados que ela precisa, né? Um exemplo, ela é super mansa, super, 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 mas eu nunca deixo ela sem coleira. Por quê? Porque vai que em algum momento eu preciso segurar ela, sem a coleira não tem como, né? A Então eu força tenho os cuidados. Uma coisa que pouca gente sabe sobre a Joyce é quando ela tinha 5 meses de idade, eu fui levar para tomar as vacinas lá e etc. E ela foi brincar e um chow-chow atacou ela. Um chow-chow lá no veterinário partiu para cima dela e foi a coisa mais horrível. Depois Eita. desse caso, ela criou trauma de outros cachorros de porte grande. E se ela vê algum cachorro grande, ela não espera o cachorro atacar ela primeiro. Ela já vai para se defender primeiro, né? Aí já chamei o adestrador para me ajudar aqui. Que é só com um cachorro grande que ela tem isso, desde que ela foi atacada por esse chow-chow no veterinário. Aí ele veio aqui, o adestrador, passou uns dias com ele, né, me contou: cara, o problema não é a Joyce, é o Juvenal. Eu falei: como assim, né? Não é ela que parte pra cima? Ele: não, ele mostrou, né? O Juvenal, quando vê algum animal, a Joyce sozinha, ela não se importa. Aí o Juvenal vai e dá um latido diferente para fazer ela ir. Aí ela É vai diferente. e ele fica ao redor, pulando, e não participa, ele fica só ao redor atiçando ela. É um Aí ele me bode contou tudo, que. né? Ele me contou que o problema aqui no adestramento não é a Joyce, ela é muito tranquila, o problema é ensinar o Juvenal que os outros animais não são ameaça para ele não induzir a Joyce a ir defender a casa, tá entendendo? Entendi Aí, tudo. e aqui tem esses probleminhas, assim, que todo animal você tem que ter os cuidados que cada um precisa, independente da raça, cada animal tem uma personalidade, né, específica. Então, você tem que ter cuidado que o animal precisa. Um exemplo, o Júlio é um gato super estressado, super, super, super mesmo, e eu tenho os cuidados que precisa ter com ele, né? E a Joyce já é uma cachorra super mansa com todo mundo, a criança que eu mais gosto de criança. Criança quando vem aqui, nossa, é a alegria dela. E criança não cansa? Aí ela abraça, os meninos abraçam ela, deita por cima, ela nem. Só que, para passear com ela na rua, já tenho cuidado com outros cachorros, que ela não gosta de outros cachorros grandes. Aí eu vou ter que fazer um trabalho de socialização com ela, porque quando a gente mora na zona rural, que é uma roça, literalmente, e eles cresceram com zero contato com outros animais, entendeu? Só ela e o Juvenal. Entendo. Aí para eu poder passear com ela, eu vou ter que ter todo um trabalho de socialização e tal, etc. Ô, Mas Tarcísio. isso não é questão da raça, é a questão do jeito que É ela do tem, o trauma que ela cuidado. teve na infância lá, o cachorro atacou ela, entendeu? Ô, Tarcísio. Ô, gente, o Tarcísio está falando isso aí, interessante, né? Que ele fez uma narrativa bem interessante aí sobre Joyce, sobre Juvenal, temperamento, que a gente já saiu até do Júlio e entrou nos cachorros. E aí eu me vi nessa situação. Você que está assistindo a gente pode até estar se identificando. E talvez seja uma oportunidade de até analisar mais. Você que tem mais de um, dois, três. Às vezes a gente acha que o problema é um, sendo que o problema é outro. É o outro animal que instrui aquele que a gente acha que é muito agitado. Tem um que parece sonso, né, Tarcísio? Meio sonso. E é quem dá o comando. No caso aí, ó, o Juvenal é que é o comandante da Joyce. Aqui eu tô com uma cadelinha que eu resgatei. Aqui também tem isso, viu, ô, Tarcísio? Resgatei a cadelinha, ela é toda bobinha e tal. E tem uma menorzinha de 8 quilos que manda nessa que tem 20 quilos. As duas vão passear juntas. Se a grande for sozinha, ela vai bem, obrigada, ela não encrenca com o seu ninguém. Mas se a pequena for, só no olhar da pequena, no rabo elevado da pequena, a maior já está brigando na rua, já está chateada com os outros que passam. Então você percebe que a pequena é quem comanda a grande. E é muito interessante isso quando a gente tem mais de um bicho, fazer essa análise, ter esse cuidado, ter essa atenção, às vezes para não estar jogando culpa só em um, enquanto o outro está ali com aquela carinha de bobo, mas de bobo não tem nada. Então, estou vendo aí essa situação. Diga. Inclusive aqui com os cachorros, né? Que aqui eu tenho um problema sério de interação, cachorro e gato, porque gato é um animal territorial, né? O extremo. Quando quem tem gato aí sabe que se o gato ele cresceu sozinho, já era. Ele não vai aceitar nem outro gato no ambiente dele. E o Júlio, ele cresceu, né? O alfazão, e quando eu adotei os cachorros. Os gatos já eram adultos e até hoje eles não aceitam de jeito nenhum os cachorros no território deles, que era a casa, né? Dentro da casa. E a outra gatinha que eu peguei lá, abandonada já, bebezinha, ela cresceu com os cachorros e ó, nem se importa com eles, ela se esfrega nos cachorros e tal, né? E aqui eu tenho esse problema de interação. E problema, tem um problema muito grande na internet que o pessoal analisa tudo baseado na ótica
característica que eles têm da cidade que eles vivem, da cultura que eles são, do local que eles moram, né? E eu tenho um problema sério na internet quando eu mostro os cachorros. Porque o gato está sempre dentro de casa, o cachorro sempre lá fora. E o pessoal que acompanha, já filtrei tudo isso já, 75% é de São Paulo e Rio. 50% de tudo é só de São Paulo. E lá eles moram em apartamento, né, etc. Eles nunca... E eu entendo também que o pessoal de fora, eles não costumam consumir conteúdo do pessoal do interior do norte aqui, do Pará. Não tem essa exportação de cultura para fora. Geralmente o pessoal daqui assiste quem mora em São Paulo e grava em São Paulo. O pessoal de São Paulo se assiste. Eles não têm outras referências culturais assim para ver, né? E tudo que eles vê fora da realidade deles, do padrão que eles vivem, eles já acham que tá errado, né? Eu recebo muito esse tipo de crítica na internet. Exemplo é os cachorros, né? Aqui no norte é um local super quente, muito quente. E diferente do pessoal que mora em São Paulo, que as cidades são emendadas uma com a outra, capital, no Pará, a cidade se roda 200 km para chegar na outra cidade vizinha. É que assim é muito longe. E você não, né, e as casas são lá, entendeu? Então, não é todo mundo que tem um policial fazendo ronda na sua porta na hora que você precisa, não. Tá entendendo? E o povo do interior, não no meu caso, no meu caso não é assim, mas o povo do interior é super normal cachorro ser usado, né, como mais uma ferramenta de defesa da casa, mais para alertar, não para atacar a visita, mas para alertar. O cachorro late, o dono levanta, vai ver o que é. Porque, né, isso vai estar mudando um pouquinho, né? Porque as cidades vão crescendo, vai começando a mudar um pouquinho mais. Mas a realidade ainda é bastante essa. O pessoal tem cachorro no quintal para ajudar na segurança. E quem mora em apartamento nunca vai entender a necessidade disso. Nunca vai entender, entendeu? No meu caso aqui não é assim. No caso é porque os gatos não aceitam eles dentro de casa. E eles têm que ficar lá fora. Mas lá fora tem casinha, lá fora é quente, não é frio. E eles não pegam chuva, não pegam sol, e eu duvido que um cachorro de apartamento é mais feliz que os meus correndo na chácara. Entendeu? Pessoal, aí toda vez que eles aparecem algum vídeo, é um estresse. Toda vez que eles aparecem, é um estresse. É o pessoal reclamando que eu maltrato os cachorros, eles ficam lá fora. E etc. Pelo amor de Deus. Não, por isso, pessoal, eu não costumo mostrar muito. Por isso eu não costumo mostrar muito os cachorros nos vídeos, porque eu não aguento mais esse estresse, povo. Pois é, certo. Gente, vocês estão ouvindo aí o Tarcísio, estão me ouvindo, né? Estão seguindo aqui o perfil. Depois a gente vai conversar assim mais claramente, né? Sobre as necessidades. Existe necessidades, né? Não é a vida própria da gente, né? Ninguém sabe como é o quintal do vizinho, né? Tem N situações que podem demonstrar maus tratos, mas nunca o Tarcísio criar dois cães naquele ambiente maravilhoso, correndo, muros fechados, gradeados, tudo protegido, um aluguel que eu sei que ele foi atrás, justamente para facilitar a vida de todo mundo, né, Tarcísio? Então é conhecer mesmo da história. O canal do YouTube é arroba Júlia e eu também, lá no YouTube, porque o pessoal acompanha essas histórias, eu acho que é interessante, né? Isso. E lá dá para saber quando é que tudo começa, né, Tarcísio? Sim, inclusive eu estou montando lá, falta fazer a primeira temporada, né? Como começa mesmo, como iniciou tudo, o pessoal vai ver a história no joguinho da história do Júlio. Que eu até mudei o nome, porque o pessoal não está entendendo, meu Deus do céu. Eu criei um livro game, eu mudei o nome agora para livro game, para ver se o pessoal entende o que está jogando. É um joguinho que o foco é duas coisas, né? Contar a história do Júlio e mostrar um pouco sobre a realidade dos gatos. Porque a gente vive uma espécie de cultura de odiar gato, né? Eu acho que isso é até mundial, isso. Quer ver um exemplo? Vai em algum vídeo de algum gato viralizado. Viralizou o vídeo de um gato. Você vai lá nos comentários para ver os comentários. Absurdo que é. Aí viralizou os vídeos de um cachorro. Vai nos comentários para ver. A porcentagem de gente ofendendo o cachorro é tipo assim, 1% do que o gato recebe, entendeu? O gato, não. Eu estava vendo um vídeo de uma pessoa que eu sigo aqui. O vídeo viralizou de um gatinho, né? Aí eu fui lá olhar e cheio de comentário destilando ódio, pobre do gato. Que o gato, ele tem esse problema do pessoal comparar a personalidade, o instinto de um gato com a de um cachorro, que é outro instinto, né? E o gato, ele é do jeito que ele é, e o cachorro é do jeito que ele é, pô. Mas os dois gostam do seu tutor do mesmo jeito, só que expressa de forma diferente. Aí o pessoal eu costumo dizer que quem gosta de gato são pessoas evoluídas. Por quê? Vocês entenderem. Porque quem gosta de animal, para mim, já tá bacana. Gosta de animal, já é um passo a mais. Quem gosta de cachorro, bacana.
Quem gosta de cachorro e de gato é uma pessoa evoluída, porque ela consegue entender que ela não precisa que o animal fique mendigando a atenção dela para ela se sentir amada. Tá entendendo? O pessoal do cachorro, ele se sente no controle, que ele tá aqui, ele senta, fica, aí chega um gato, né? O gato já tem aquele olhar né, de desprezo pela gente, que a gente já sabe. Você chama o gato, ele só vem se ele quiser. Se ele não quiser, depois que eu tiver afim, eu vou. Cachorro pode estar chorando, desesperado, você chama ele lá, vem com o rabo abanando. E as pessoas que não têm, que têm uma personalidade de se sentir assim, ah, meu Deus do céu, esse bicho me ama. Ela prefere o cachorro, porque o cachorro tá ali sempre fazendo tudo que ela quer. Aí o gato não. O gato, quando ele quer, não é quando você Vocês quer, são ele vai lá em você. sujeitos, viu, Tarcísio? Os próximos vídeos tem que aparecer essa palavra evoluída aí. O Júlio tem que É. dizer que você evoluído. Eu tô com um vídeo que eu elaboro. Eu tenho muito roteiro, muito roteiro. São assim, mais de 200 roteiros escritos que o pessoal não entende. Inclusive, esse é um dos problemas que a gente tem com um patrocínio aqui, né? Patrocinador é a patrocina cachorro e o cachorro, como eu falei, senta, fica, olha para cá, né? O gato, ele interage na cena do jeito que ele quiser, como ele quiser. Tem N casos que um gato é mais comportado, né? Que o gatinho fica sentadinho de roupinha, nossa, maravilhoso. Aí aqui em casa não, o Júlio é rebelde, aí o patrocinador manda, né? Manda a proposta pra gente. Aí, só que acontece, eles querem que eu mande o roteiro para eles antes, para saber se eles aprovam, que empresa grande, né? Para saber se eles aprovam. Se eles não aprovarem o roteiro, se alguma coisa não tá legal, eles mandam um retorno pedindo para mudar alguma coisa. Só que o que eles não entendem é que eu já filmei tudo, foi tudo criado em cima, já tá filmado, não tem como mudar o roteiro. Mudar o roteiro é impossível com o Júlio. Quem tem gato entende que gato, ele vai, eu boto ele aqui na cena, ele se vira, ele improvisa, né? E eu vou me virando depois. Aí o patrocinador quer comparar com o cachorro, primeiro, começa a cagada aí já, comparar com o cachorro, né? Pessoal das Aí. empresas, dos patrocínios, tem que ser um pouquinho treinado para Július, tá? Július, não é só Július, não. Eu tive uma. Gatos têm isso. Tive um bate-papo esses dias com uma pessoa que também, né, tem rede social de gato. A gente trocando ideia sobre essa questão de visibilidade dos gatos relacionados à mídia, essas coisas, etc. Né? Aí ela me contando lá sobre o que ela passa. E aí eu já sei muito bem, por exemplo, uma empresa gigante aqui no Brasil, né, que é uma dos maiores do Brasil. É, eu sei que para um cachorro ali, fulano de tal, eles ofereceram 8, 9 mil reais. Para o Júlio, mesma empresa, ofereceu 1.000 reais e ainda queria que a gente deixasse permanente a postagem no feed. Detalhe, só porque era sexta-feira 13 ainda que procuraram ele. Eu fico odiado com essa história de sexta-feira 13. Eu não faço nada de sexta-feira 13. Eu quero quebrar. Eu perco dinheiro pra caramba. O povo não entende isso. Eu perco muito dinheiro que na época de sexta-feira 13, o Júlio, o e-mail dele de assessoria, explode de mensagem de patrocínios, né? Mas eu não quero usar imagem do Júlio para sexta-feira 13. Vocês não vão ver vídeo meu de sexta-feira 13, a não ser um vídeo de humor. Que eu quero. Tem um vídeo na internet que é Júlio Explica, que é ele explicando por que começou. É muito bacana esse formato que eu tava fazendo com ele, né? Ele explicando Entendi. por que começou esse negócio de sexta-feira 13 com o gato e etc. Aí é um vídeo muito engraçado lá, né? E tem a ver com religião, né? E o povo sabe como é que é o povo, né? Eles não conseguem analisar as coisas de uma forma crítica e não só do lado religioso, digamos assim, né? Eu sou cristão também, poxa. Mas fatos é fatos, não tem o que negar, né? Aí lá no vídeo fala, né, sobre como iniciou tudo e tem a ver com o Papa, tem a ver com essas coisas aí da época, né? Daquela questão da caça às bruxas, etc. Aí encheu de hater lá, como sempre, mas se tem hater é porque tá bom, né? Porque se não tivesse bom, não tinha hater, né? Hater não é só enche o saco de quem tá tendo sucesso, né? Uma coisa certa, Tarcísio, o Júlio está aí para alegrar os corações, né? Tem animado muita gente. Você, uma pessoa, eu lembro até que você me falou uma vez de pessoas que Duvido. estão em torno, que mostram que os seus vídeos fizeram a alegria do dia, porque a pessoa não estava legal e tal. Como é, Tarcísio, isso? Como é esse retorno do público? E você imaginava que você chegaria a esse patamar através do Júlio? Não, não. Quando começou tudo foi na época da pandemia. A gente tá todo mundo, né, lascado aí na pandemia sem trabalhar. Eu era trabalhando com academia de Muay Thai, né? Tinha minha academia lá e
necessitava diretamente de gente dentro da minha academia, né? E foi a época que veio a pandemia, a gente ficou fechado. E eu fiquei sem trabalhar na época. Pandemia, né? Quarentena, você 40 dias, foi o quê? 90 dias, né? Durou naquela época. Aí, o primeiro mês foi indo, segundo mês acabou a grana, só tinha a grana de comprar a ração dos gatos. Aí eu comprava a ração dos gatos, custo para mim, era só o que tinha. E nessa Aí. época, assim, só uma pergunta. Nessa época, o Júlio já estava com você quando você fala comprar a Já. ração dos gatos. O Júlio era pequeno, não é O isso? Ainda Júlio. um filhote. O Júlio, eu adotei ele, que tem na historinha do joguinho do Júlio, viu, pessoal? Vai lá jogar o joguinho da história do Júlio, livrinho. Tem tudo contadinho, os mínimos detalhes lá, de uma forma diferente, interativa. E quando eu peguei o Júlio, a ideia era espantar os ratos da academia, porque mulher, teve um dia que eu estava dando aula lá para mulher, ainda na turma de mulheres lá, e eu olhei no cantinho uma catitazinha, não sei o que você chama aqui, a gente chama de catita, aquele rato pequenininho que pula. Aí eu olhei e vi uma catita no canto assim, meu Deus do céu, e essa mulher treinando, elas não viram. Aí eu fui de lã, sem elas verem, fui chutando o rato para ir embora. Aí eu pensei, se alguém ver isso aqui, eu tô lascado. E o gato, só de ter gato no ambiente, os ratos já tudo vai embora, não fica rato no ambiente, né? Aí eu tive a brilhante ideia de pegar o Júlio para espantar os ratos, né? Que ele tava lá, minha mãe tinha resgatado ele da rua, né? Ele tava lá, acho que há um mês com ela, mais ou menos, não lembro. Aí eu peguei o Júlio. É, realmente ajudou com os ratos. Porque os ratos vai embora, né? Então, um rato, mas compensação, ele destruiu meus tatames, tudo da academia, acabou com tudo. E ele atentava demais, atentava demais. Isso eu tô te explicando, você entendeu o fato dos gatos, né? Aí, de novo, na casa da minha mãe apareceu mais um gato abandonado, como toda hora tem, que é a Juliana. Aí eu cheguei lá, ela tava com o olhão inchado, muito feio, assim, o olhão dela. Alguém chutou ela na rua, aparentemente, né? Parecia isso. E ela, filhotinha. E ela se prendeu assim entre os telhados da casa e não saía. Aí foi por causa que eu consegui pegar ela, que ela tava presa no telhado. Eu fui lá, peguei ela, levei, dei banho, levei para o shopping, vacinei. Mas a ideia era dar ela para adoção, era até alguém adotar, né? Só que o que acontece? Na Tá academia não sumindo tinha sua espaço. voz, tá? Ah, tá. Voltou? Voltou. Aí acontece, na academia não tinha espaço para dormir. Aí eu dormia no tatame. Ou tinha um comodozinho que eu usava para o pessoal trocar de roupa, que eu improvisei um quarto. Não tinha como separar o Júlio de mim à noite, na hora de dormir, entendeu? E o Júlio, mulher do céu, eu dormia 2 horas da manhã para acordar às 6 para limpar a academia e dar aula. E o Júlio não deixava eu dormir, ela não estou tentando, quebrando tudo, pulando por cima de mim. Aí a Noturno. Juliana, quando eu peguei ela filhotinha, eu notei que ele começou a gastar energia com ela, né? Para lá com ela brincando e me deixava dormir. Aí eu, ah, então. Tá aí, vou ficar com ela. Fiquei com ela por causa disso. Só que na Você época eu não não tinha muito. imaginou que a brincadeira era tão rápida, né? Eu não tinha muito costume com gato e tal. Eu tinha gatos, né? Já tive, mas eu não sabia que a gata fêmea poderia entrar no cio tão rápido. Entendeu? E na época eu não tinha dinheiro pra nada, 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 nada. Pra castrar. O pessoal que acompanhava da época, eles não entendiam. Que nas capitais lá. A castração é muito acessível, né? Tipo R$ 100, R$ 150. Aqui na minha cidade já tá um pouquinho mais, mas na época era bem pior. A castração, R$ 600. De um gato macho, R$ 800, entendeu? macho. Se for fêmea, é Não, mais detalhe. caro. O meu lucro na academia, o lucro era R$ 1.000. Eu tinha que comer. O pessoal não entendia que eu não tinha dinheiro para castração. Na minha época, hoje em dia tem, mas estava faltando lá, né? É castra móvel da prefeitura. Tem, mas está faltando. Sabe como é que funciona, né? Aí, e não tinha como castrar lá na prefeitura e eu não tinha dinheiro, né? Aí eu, na época, o Júlio já tinha um videozinho que eu fiz brincando com ele na academia, que viralizou esse vídeo dele correndo na Fazendo academia de filhote ali. atividades físicas, não era assim? Treinando com meu gato, mas ele é muito apelão. E esse vídeo, na época, eu postei no Instagram, no, na página do Facebook para divulgar minha academia de luta. Esse vídeo viralizou e dali começou, né? A página tinha 200 seguidores, foi para 20 mil de um dia para o outro. Aí imaginei, poxa, vou ganhar muito dinheiro na academia agora, né? Vai cheio de aluno. Aí eu fui entender que o povo que foi, quando eu postava treino, eles enchiam de hashtag, vim pelo gato, vim pelo gato, vim pelo gato. Uau, Aí eu não. Tarcísio. Aí eu tive que criar outra página para academia e a minha eu mudei de nome, né? Mudei para Júlio e eu, baseado naquele filme lá, Marley e eu, do cachorro. Malta. É, porque o Júlio era tentado também, eu fui botei Júlio e eu por causa disso, né? Aí, nessa onda aí que tinha 20 mil seguidores,
O pessoal começou a encher o saco. Já é castrado, já é castrado, já é castrado. Eu não é. E começaram a dizer: ah, você não cuida porque você ainda não castrou, mas ele não entende a realidade do povo pobre, do interior, sem acesso a nada. Ô, O pessoal gente, não entende, pô. paciência. Um exemplo de realidade para o pobre do interior, que o povo não entende? Eu sou extremamente contra vacina anti-cio, porque isso a longo prazo pode dar câncer, ou a curto prazo, aplica uma vez, já dá. Só que, tem casos que não tem condição. Eu falo isso pela minha mãe, a gente cresceu muito, assim, só tinha o necessário para sobreviver em casa, né? E aí o pessoal fala: ah, se tem dinheiro, por que adota? Porque os pestes largam na nossa porta. Quem tem dinheiro para cuidar, abandona na porta quem não tem. E quem não tem dinheiro tem coração. Aí acaba pegando mais um, né? Aí, na nossa região aqui, não tinha como castrar, a gente nunca tinha dinheiro para nada, a não ser o básico do necessário. Aí a minha mãe sempre aplicava, né, aquela vacina anti-cio nos bichos dela, porque não tinha como castrar, não tinha dinheiro, poxa. E não tinha castra móvel, não tinha nada. Claro. E teve uma cachorrinha nossa que, infelizmente, lá por uns 9 anos, ela deu piometra, que era aquele É. negócio que o útero desprende, né? Que é uma das consequências da vacina, né? Aí a Das cirurgia vacinas. dela era mais de R$ 1.000, a cirurgia dela. A gente fez de tudo. Não conseguiu, não conseguimos dinheiro da cirurgia. E foi uma das coisas mais tristes da minha vida. Eu vi a bichinha morrendo aos poucos, porque eu não tinha dinheiro para pagar a cirurgia dela, pô. Não tinha, não tinha, não tinha. A minha mãe não queria mais pegar bicho, porque bicho adoece, é uma fortuna, você não tem como cuidar, né? E a Penélope, o nome da cachorrinha. Penélope, era uma vira-latazinha peludinha, pequenininha. E a gente viu ela morrendo devagarzinho lá, definhando, porque não tinha dinheiro para pagar a cirurgia. Eu não tinha internet na época, você podia fazer vaquinha, pedir ajuda, não tinha internet assim na época. Aí teve outra gata, minha mãe tem uma gata lá até hoje, que tá com uns 9 anos já, que é a Júlia. É a Júlia, pior, ela é rabugenta, pior do que esse aqui. Aí ela, minha mãe, mesma coisa, largaram na porta, ela adotou ela e ela também toma vacina, né? Aí quando, né, graças a Deus, as coisas melhorou, eu peguei todos os gatos da minha mãe, peguei os gatos da minha mãe, peguei os gatos dos vizinhos, tudo que tinha lá, levei para castrar, entendeu? E eu tinha muito medo da gata da minha mãe ter problema, porque a gente pegava na barriga dela e ela mordia na hora. Eu achava que era alguma doença já ali que doía, né? Mas não, era só rabugencice mesmo. A doença dela era crônica, era de rabugenta crônica. Aí eu mandei logo fazer um check-up geral nela, fazer ultrassom, fazer tudo, pra saber se ela tinha algum problema das vacinas que ela tomou durante uns 6 anos ali, aquela vacina de cio, porque era o jeito, não tinha como. Entendeu? Sim, Aí o pessoal que julga os outros pobres de interior não entende, poxa, que se vocês aí numa capital, falta as coisas, imagina no meio da roça aqui, pô. Entendeu? não. O pessoal não Gente, entende aí. Tarcísio, não, vou só abrir um parênteses aí no que você está falando. Pessoal, o que o Tarcísio está levantando aí de questionamento é realmente muito sério, verdadeiro. E a gente, eu digo muito, Tarcísio, importa a gente ajudar. É a gente fazer, a gente não deixar a míngua, a gente pode estender a mão. Ah, eu não posso botar para casa, mas eu posso deixar um pouquinho de ração lá fora, posso botar uma água. Não, não vou botar, não, porque só vou ajudar se eu puder fazer direito. Mas isso já é um direito, já é uma oportunidade, já está ali diante de mim pedindo, precisando da minha ajuda, vamos ajudar. Porque se a gente der uma dignidade de uma alimentação, de um cuidado, de uma atenção. Por um tempo de 1 ano, de 6 meses, a gente já fez alguma coisa. Com esse, a gente deixar ir embora amigo, né? Morrer porque a gente não teve atenção, que é isso. Então, o que o Tarcísio está colocando aí, gente, é um pensamento que a gente tem que ter para tudo na nossa vida. Eu acredito assim, para tudo, para o nosso dia a dia, porque senão a gente não vai nem sair para trabalhar, né? Então, que a nossa realidade a gente possa fazer o hoje acontecer, né, Tarcísio? É um dos tipos de hater que eu tenho, né? Eu tenho vários tipos de hater. O Júlio tem os haters dele, eu tenho os meus também nos meus vídeos, né? O Júlio é o pessoal que não gosta de gato, que vai atacar o cara lá aleatório. Pessoal que não gosta de gato preto também, vai lá, fala mal. Pessoal que não gosta de bicho rabugento, vai lá, fala mal do Júlio, né? E eu tenho os haters lá, meu, que dizem que eu me aproveito dos animais, né? Aí um dos tipos, né? Eu parei de ter raiva de hater há muito tempo já, porque eu comecei realmente a me colocar no lugar da pessoa que tá ali te atacando. Porque eles não fazem isso, de se pôr no lugar do outro, né? Mas eu faço esse exercício, né? E, poxa, sendo sincero,
Imagina um cara que fez uma faculdade, estou com 5 anos, na cabeça dele ele ia ganhar dinheiro com aquilo, porque a maioria no Brasil que faz faculdade é pensando em dinheiro. Os caras não fazem pensando em, ah, estou fazendo porque eu curto isso aqui, não, eles fazem pensando em dinheiro. Aí acaba que chega no mercado de trabalho, tanta gente, ele fica, não tem sucesso, acaba passando necessidade. Aí ele vê um vídeo meu, aparentemente simples, que parece que é tudo muito simples, né? Eu entendo, tá feito ali, é simples demais, né? Tá feito ali já. E na cabeça de quem não entende, eles acham que eu estou apenas brincando com o meu bicho e me aproveitando ali. Aí o cara vai lá e comenta: nossa, é por isso que o Brasil não é para frente. A gente que estuda não tem oportunidade, o cara ganhando dinheiro aí, se aproveitando dos animais, blá, blá, blá. Mas eu entendo o lado da frustração dele. Eu entendo, entendeu? Então eu fico uma parte com pena do cara que não atingiu seus objetivos, né? E o outro lado de hater que eu tenho é de protetores. Eita, protetor que eu recebo. Mas eu entendo também o lado deles. É desesperador você estar tá precisando de comida, de ração, de remédio e ninguém ajudar. E você sente que você está fazendo aquilo que ninguém quer fazer. O governo não apoia, as pessoas não apoiam. Você faz sozinho. A pessoa está lá, bota os bichos dentro da casa dela. Ela deixa de comer para comprar ração para os bichos. E ela doa a vida dela para os bichos, né? E ela vê, ah, eu, né? De 4 anos para cá, tem 4 anos já que a gente trabalha. Construí a casa da minha mãe, graças a Deus, tirei a minha mãe do estado de calamidade que ela tava. Uma casinha de madeira, há 30 anos, uma casa de madeira, que quando chovia, a casa molhava mais dentro que fora. E eu tenho um caso uma vez que caiu um raio em cima da casa nossa lá, a gente de noite dormindo lá, acordou com um raio em cima da casa. Uma parte da casa caiu. Aí era uma varanda assim, tinha na frente, caiu e puxou a casa de madeira. Casa de madeira, gente, aqui do interior do Pará, não é igual casa de madeira do sul, que é, né, aquela, não, é um caixotezinho. Aí a casa caiu uma parte, puxou o restante. Ficou assim, a casa querendo cair, né? Aí a gente teve que amarrar uma corda na casa, tirar todas as telhas da casa, amarrar uma corda e puxar a casa para trás, assim, deixar amarrada. E minha mãe passou, acho que umas 2 semanas, ou foi uma, na casa do irmão dela. Eu acho que foi uma semana, na casa do irmão dela, porque a casa estava destelhada para poder puxar e tirar o cômodo que estava caindo, né? E para não ficar sem ninguém lá na casa, e ninguém entrar e roubar as coisas que tinha, né? Botamos lona nas coisas, e eu fiquei dormindo no banheiro da casa, numa rede no banheiro da casa, que era uma banheirazinha que ficava, banheirazinha inteira, brasileira e tal. Eu fiquei dormindo no banheiro da casa para ficar Para de cuidar olho da na escola. casa, para ninguém entrar e roubar, entendeu? E eu fiquei dormindo Entendi. nesse banheirinho lá e chuva caindo, pra não deixar ninguém roubar as coisas que a gente tinha, né? E É, aí entendi. puxamos a casa de volta, amarramos ela atrás lá na coluna, aí tiramos as telhas, reformamos lá e não caiu a casa. Mas assim, minha mãe tem asma, e quando ela é época de inverno, a casa fica minando. Aqui é muito úmido, a região que é úmida pra caramba, e minar a vaga do chão. Aí minha mãe já piorava muito da asma, né? Aí eu lembro que eu nunca tive vontade na vida, assim, eu nunca nem pensei nisso, que era algo muito fora da nossa realidade, assim, você mudar de vida. O pessoal não entende, não entende, meu Deus do céu. É muito fácil alguém que teve uma oportunidade na vida dizer que é só você se esforçar. Cara, é fato que não adianta você ficar se reclamando da vida, você tem que se esforçar assim, porque você já tá ali já, você não teve culpa de nascer naquele local. Você tá ali na pobreza extrema, né? Mas você ficar lá para sempre, aí já é a escolha sua, né? Então, você tem que, infelizmente, é ruim, infelizmente você tem que meter a cara, vai passar acima da necessidade, mas você tem que sair dali, porque seu pai tava ali, sua mãe tava ali, todo mundo ficou ali, uma geração naquele lugar, não evoluiu, você vai ficar lá também, poxa, saia, entendeu? Mas tem uma questão da largada, poxa. Um cara que mora em uma capital, que mesmo ele sendo pobre, a capital tem muito acesso. É um cara que vem de família que deu para ele a oportunidade dele estudar, tem acesso. Então imagina eu que, por exemplo, que eu passei no Enem em 2009, fiz o Enem só para testar. Terminei o ensino Não. médio, fiz o Enem e eu passei no Enem sem estudar. Eu passei para engenharia civil. Passei para Opa. engenharia civil e era meu sonho fazer engenharia civil na época, né? As coisas vão mudando. Sim. Aí eu fui parar para observar que minha família era pobre demais, não tinha condição de me manter estudando e eu ia ter que trabalhar. Não tinha, na época não tinha, hoje tem, na época não tinha engenharia na região, não tinha nem faculdade aqui na região, você tinha que ir para fora, para outro estado. Chegava lá, a gente não tinha nem parente, nem amigo, nem nada. Eu ia morar onde? Eu ia dormir onde? Eu ia ter que me matar de trabalhar, entrar pedir um salário mínimo para Entendi. poder estudar. Como diacho vou conseguir isso em um local que eu não conheço ninguém, nem que eu possa ficar, entendeu? Então eu optei
em fazer um técnico, eletromecânico na época, fechar uma empresa aqui, que essa empresa aqui na região, ela auxilia com a faculdade, né? Ela paga 80% da faculdade, reembolsa. Mas aí eu achava que ia ser muito bacana isso, era meus projetos, né? Termino o ensino médio, faço curso técnico. Eu não fui para a faculdade porque não tinha como, né? Aí, com curso técnico, eu arrumo um salário melhor e a empresa ela paga uma parte e eu vou lá e custeio o restante e vou estudar. Só que aí quando eu fui trabalhar, era trocando turno pra caramba e eu lutava também já e eu não tinha tempo para estudar porque era trocando turno. Aí o turno não deixava você estudar direito, não deixava você estudar, entendeu? Aí é muito fácil para quem teve uma família que às vezes teve condição de te dar uma alavancada. E para o outro que saiu do abaixo do zero, você subir para ficar no zero. Para do zero você começar a tentar crescer na vida, entendeu? É que nem você começar uma corrida, uma de bicicleta e outra de moto, entendeu? O da moto vai sair lá na frente, pô, é lógico, é meio que complicado, entendeu? Aí. Tarcísio, essa história da faculdade, ela começa antes da academia de Muay Thai? Isso, é quando eu tinha adolescente, eu tinha meus 17 anos, fiz ensino médio, terminei o ensino médio. Fiz Entendi. o Enem para testar quantos pontos, só para brincar mesmo, testar. Eu passei no Enem, sem Aí estudar. eu vou fazer um destaque aqui. Olha, eu sou Vocês importante, observam, gente, viu? dentro da história do Tarcísio aí, com faculdade, com desejo, com o Enem, com a vontade, e tudo isso que ele está expondo, que é uma verdade clara, mas aí tem um outro lado, né? Se ele hoje fosse engenheiro, talvez o Júlio não estivesse na nossa vida, né, Tarcísio? E aí? Tudo acontece por um bom motivo. A questão é o tempo passar, a gente botar a cabeça no lugar, meio que na hora do desespero, né? Lógico, acaba desesperado as coisas, né? Aí o exemplo que eu falei com o Júlio aqui é que não era assim, eu nunca pensei em ter o que eu tenho hoje. Eu não tenho nada, na verdade, ainda, né? Mas assim, hoje em dia eu tenho pelo menos. Eu sei que eu posso alcançar aquilo, entendeu? Mas, por exemplo, hoje em dia eu tenho um carro na garagem, eu tenho carro e uma moto na garagem. Tem um carro e uma moto na garagem, né, hoje em dia. Mas eu nunca pensei nem em ter carro. Ter carro, para mim, já era um sonho fora do nosso padrão, assim. Meu pai tinha um carrinho velho lá, um Fiorinozinho que ele comprou usado, que usava pra ir pra roça, dava problema pra caramba. E eu nunca pensava em ter carro, né? Se eu tivesse uma moto, para mim, já era vencer na vida, entendeu? Porque eu não. Porque da realidade que eu vinha, realidade que eu vinha, assim, pensar no que eu tenho hoje, né? Hoje em dia, lembrando, eu não tenho nada ainda, viu? Tô tendo só projetos. Eu Tem um tenho muitas pouquinho dívidas. no período da academia, um pouquinho mais, né? Só um bocadinho. Aí eu tenho projetos só, né? Eu abdico de muita coisa por causa dos bichos também, né? Eu tenho muito custo com bicho de rua, que eu pego gente que precisa de mim aí. Aí, empregos que o Júlio gera, que eu poderia estar economizando, não. Eu tô gerando emprego para os outros também, com o intermédio do Júlio. Claro. E aí, assim, hoje. Hoje em dia a gente tá do jeito que não somos ricos, pessoal, que a gente é rico. Acho que todo YouTube é o Whindersson Nunes da vida, né? É milionário. O Júlio, ele tem um problema sério, que é ser gato preto SRD paraense. Isso atrapalha muito os negócios, porque as oportunidades aparecem tudo em São Paulo, e eu moro aqui no interior do Pará, e eles querem que eu leve o Júlio. Mas o Júlio, quem tem gato, sabe que gato não pode você estar viajando com eles, adoecem do estresse da viagem, né? É E delicado. meu foco 100%, 100% é a qualidade de vida deles. Exemplo Claro. disso, eu pago um aluguel absurdo, sem condições aqui no momento. Pago todo mês, eu me viro nos 30, pago aluguel. Por quê? Para eles terem qualidade de vida Qualidade de enquanto estão vida. comigo. Eu recebo muitos comentários dizendo que você podia estar economizando para comprar sua casa. Eu estou sim, mexendo com outras coisas em paralelo. Mas o que acontece? Poxa, velho, ninguém sabe de amanhã, entendeu? Eu quero que eles ganham comigo, né? Eu ganho por intermédio da imagem deles. Então, eu quero que enquanto eles estejam aqui, eles estejam já usufruindo dessa qualidade de vida que eu puder proporcionar. Porque eu não sei de amanhã, poxa, se eu esperar daqui 10 anos eu poder ter uma casa boa. Entendeu? Então, eles vão, aí eu vou morar num cubículozinho com os bichos, sendo que eu ganho com eles. Aí eu. Vai, Aí concluindo, você quero perguntando te sobre falar uma a coisa. minha mãe, né? Aí os haters lá, né? Ô mulher, tu me corta aí, que eu converso uma coisa emendo com a outra, eu vou embora. É o que eu quero saber, Francisco. Só pode fechar aí, que eu quero saber daqui a pouco como é que você constrói esses textos que alegram tanto a gente, tá? Mas Tá. pode Só para concluir concluir a aí. história aí, né? Concluir a história lá, voltando na história dos haters, é porque eu entendo a frustração do hater que me ataca, né? Da pessoa que ela vive
para cuidar dos bichos, ela passa necessidade, ela precisa de ajuda. Eu entendo isso, pô, e eles não entendem o meu lado, eles não sabem o que eu passo nos bastidores, que eu não mostro, 90% que eu faço não mostro. E eles não sabem de tudo que acontece por intermédio do Júlio, do meu trabalho aqui com ele. Aí a pessoa vê lá apenas eu ganhando dinheiro com o meu bicho. É isso que o protetor que se sacrifica pelo animal, é isso que eles analisam, né? Eu estou parando minha vida pelos animais e ele está ganhando com o dele. Aí eles vão lá e começam a me atacar, dizer que eu me aproveito e tal. Mas eu entendo do lado deles. Eu entendo, é difícil você não ter ninguém para te ajudar, né? Só que o que Vai acontece? ter Cada pessoa tem a sua batalha na vida, né? sim. Tem a sua batalha. Eu entendo que hoje em dia eu não sou uma pessoa, eu sou uma pessoa muito chata de ter que pedir algo para alguém, bicho. Eu nunca vou conseguir montar uma ONG, porque você precisa pedir doação. Bicho, eu nunca consigo, não faz parte de mim eu pedir dinheiro para os outros, entendeu? Eu sei, quem acompanha lá do início sabe muito bem a luta que foi deles para conseguir me ajudar a primeira vez lá, que meu celular quebrou, um cara roubou minha casa, fui ajudar o cara vendeu minha casa, um cara que eu ajudei. O cara vendeu a minha casa, que eu fiquei 5 anos no Serasa devendo a casa. E eu não aceitava ajuda do pessoal que queria, porque eu sei como é que é, o pessoal depois ajuda, depois fica jogando na cara que fez as coisas e tal, né? Aí eu sempre gosto de fazer algo que eu vá conseguir, tipo, vender. A pessoa tá comprando um produto, tá comprando alguma coisa. É os vídeos do Júlio. O vídeo do Júlio, eu tô, digamos que, entre aspas, né? Vendendo alegria, digamos assim, né? Porque o YouTube paga a gente hoje em dia, né? Então, entre aspas, é isso. Então, eu fico feliz porque leva alegria para as pessoas. E ao mesmo tempo, sem eu nunca imaginar que isso ia dar retorno, a gente tem, né? Esse retorno financeiro aí, graças a Deus. Só que é espalhado, né? Só para mim, né? Aí, nessa aí, então, né? Eu tenho, por exemplo, aqui teve um gatinho aí que eu fui lá visitar lá o pessoal e eu vi o gatinho pelo retrovisor, tava indo embora, ele retrovisou. Eu fui estacionar o carro e eu vi que ele demorou a sair atrás do carro. Aí quando eu olhei a perninha dele balançando assim, ó, perninha de trás. Aí eu fui lá olhar, fui atrás do gatinho, a perna dele tava quebrada, balançando. E a mulher que, né, cuidava dele, dizia assim: não, ele tá muito indigo com essa perna balançando. Meu Deus do céu! Eu voltei para casa de noite, fui dormir e não consegui dormir. Aí eu fiquei com a cabeça, esse gato, meu Deus do céu! Aí eu voltei de carro lá de noite, peguei esse gatinho, levei para uma emergência em outra cidade. Saí daqui de noite, fui chegar lá na meia-noite, na outra cidade, que era onde tinha emergência, onde tinha ortopedista, né? Aí no outro, deixei o gato lá. Passei uma semana correndo com esse gato da rua, né? E eu só a cirurgia dele foi 5 mil. Só a cirurgia foi 5 mil. Ele perdeu a Aí, pena. não, ó, aqui na cidade não tem muito profissional assim que manja dessas coisas. Não tinha ortopedista, ainda não tem. E aqui o cara só ia amputar a perninha dele. Aí o gatinho já era aquela raça que quase ninguém quer também, aquela que chama de tigrado, né? Tigrado, o Tigradinho. padrão Ele é assim, muito de comum. brasileiro, tigrado cinza, né? Ele é muito comum e o pessoal que vai adotar a primeira vez nunca vai querer o tigrado, o preto, né? O escaminha. Aí eu pensei, poxa, esse gato já não foi adotado ainda, agora sem uma perna que ninguém vai querer. Aí eu fui lá e peguei ele, levei para a cirurgia, gastei uma fortuna. E o detalhe que eu, no meu gasto não é só de que eu paguei na cirurgia, é o dinheiro que eu perco ficando sem trabalhar para correr atrás dele e tal, entendeu? Aí acontece que, graças a Deus, pelo menos eu posso filmar e monetizar o vídeo depois. Nem, é lógico que um vídeo não vai pagar o que eu tive com ele, né? O pessoal não entende isso. Mas eu não estou assim, juntando a melhor condição, porque eu tenho muito, muito gasto com os bichos de rua aí que eu pego. Castro, né? Arruma adotante. O pessoal não entende, né? Eu não mostro, porque eu não gosto de estar mostrando os vídeos, porque o pessoal que vê o vídeo, ele quer logo que você leve para casa. Leva para casa, leva para casa. E a Vamos minha para casa casa não é ter essa ONG. ajuda. É, Minha casa eu na conheço. ONG, eu não tenho tempo para cuidar dos bichos. Eu tô numa luta com a Juliana aqui doente, aqui tratando ela do rim dela. E eu tenho meus bichos que já tá, né? Então, o que eu penso? Eu penso que eu posso ajudar, contribuir, né? Primeiramente com o YouTube, eu posso tentar quebrar um pouco esse paradigma aí com os gatos, né? A incentivar a adoção, isso é uma das ajudas que eu acredito que a gente faz. E Já tem outra feito parte é eu fazer o que eu posso. Tem um vídeo lá no YouTube que eu postei assim: faça o que você pode. Era esse o título. Que era tipo, né? Quando eu tinha carro, eu tinha só uma moto e eu andava sempre com a. Dentro do baúzinho da moto,
E o pessoal dizia que era feio, baú de moto é feio e tal, mas é porque dentro do baú ficava a ração dos bichos que eu deixava. Aí andava, onde eu ando, que eu sei que tem uns pontos estratégicos, os bichos ficam abandonados, e eu vou lá e boto ração e água e tal, né? Aí nesse vídeo eu gravava falando sobre faça o que você pode. Por quê? Porque se cada um fizesse um pouquinho, não precisaria ter alguém com 200 gatos em casa passando necessidade. Tá entendendo? Exatamente, Se cada um Tarcísio, fizesse um falou bem. pouquinho. Então aí quase ninguém faz nada. Aí vai uma pessoa que tem coração, acaba sendo obrigada a fazer muito mais do que ela pode. E quando ela tá com 200 gatos em casa, a sociedade ainda vai lá e diz que ela é doida. Ela é doida. A maluca dos gatos, o doido dos gatos, tio dos gatos, né? A gente tem uma cultura aí de achar que é louco a pessoa que tem muito gato. Mas por que ela tem muito gato? Porque ela não é louca, é porque ela tem coração. Que ela não vê. Ah, então não pega. Então você para de jogar na porta dela, pelo amor de Deus, entendeu? Aí. Infelizmente, Tarcísio, até pegar outro gancho aí, pode gerar até um desequilíbrio, que a partir do momento que uma soma chega a um número tão grande, ele está falando 200, gente, não é exagero, não. Tem gente que cuida de até mais, né? E não cuida com o equilíbrio devido, né? Da forma correta, porque não dá, não tem como dar conta. Então, o que o Tarcísio está colocando aí é de extrema importância, né? Que se cada um fizer a sua parte, a gente ajuda muito. Ou pagar uma castração por mês. Ah, eu vou me dedicar a pagar uma castração por mês de um animal. Gente, já é uma solução de muitas crias que não vai vir de um bichinho que está na rua, né? Os chamados animais comunitários, né, Tarcísio, que muita gente tem. Ah, porque está ali, castra, volta para a rua, mas a pessoa fica alimentando e fica ali naquele monitoramento para dá para fazer. Né? E as pessoas podem, inclusive, perder o equilíbrio mental mesmo, quando se dedicam a cuidar de muitos animais de uma vez, e a pessoa percebe que não dá conta, e isso, ó, a mente da gente precisa ter equilíbrio. Então, é uma Eu tecnologia para se chamar, viu? odeio idolatria, né? Eu não gosto assim de a pessoa que pega um famoso, um cantor, sei lá, mas cada um sabe o que a pessoa impactou na sua vida para dar daquele jeito, né? Eu não gosto disso, não, de ficar, ah, nossa, eu odeio os comentários quando tem alguém me endeusando lá, dizendo, nossa, como ele é isso, ele é aquilo, eu não gosto. Eu sou uma pessoa cheia de falhas, cheia de defeito, como todo mundo, faço um monte de besteira também, igual todo mundo, né? Com Mas certeza. assim, eu sempre, quando alguém fica com esses papos, eu digo que, bicho, eu não sou uma pessoa tão boa a ponto de parar a minha vida, né? Que eu tenho meus sonhos, eu tenho meus objetivos, né? Eu tenho um sonho ainda de ter meu projeto social, que eu tinha um projeto social na minha academia, do meu bolso, sem apoio nenhum governamental, porque o prefeito queria que eu apoiasse ele, né? Aí tu já viu, né? Apoiar político, né? Aí eu sabia que o caboclo, né? Aí eu não apoiava. E eu fiz um projeto social do meu bolso. Eu cedi um horário da minha academia, eu dava aula para as crianças. Eu vendi galinhada. Eu vendi galinhada para arrecadar dinheiro para comprar o uniforme da molecada, entendeu? Então, pessoal aí que sabe que eu, né, que eu sou da arte marcial e não entende arte marcial, eu só vê a parte da violência, né? Esse pessoal se batendo. Mas eles não sabem o que é, o porquê a arte marcial, quantas pessoas a arte marcial salvou. Tem uns vídeos do Júlio que salva muita gente aí, eu sei, eu recebo muitos relatos pesados, mas lá na academia eu recebi relatos também de gente depressiva que curou depressão, casamentos foi salvo, pessoas que saíram do alcoolismo, das drogas, por causa da arte marcial, e o principal, a criminalidade. Porque o cara que tá lá naquele bairro de invasão ali, no meio dos traficantes ali, oferecendo para ele, ele vai lá treinar comigo, chega lá, tem aquela visão hoje em dia, grande parte da minha cultura, da minha filosofia de vida, né? Em 50% da minha mãe, que me educava, e 50% da arte marcial, que a arte marcial tem aquela doutrina meio militar, né? Respeito e disciplina. Né? Pelo menos comigo é assim, e meus alunos também tinham muito isso. Aí meus alunos adolescentes, que chegavam, chegava todo rebarbado na academia, moleque adolescente tinha peste, né? Chegava lá, 2 meses, os moleques viravam outra pessoa, não brigavam mais no colégio. Amigo meu, né, que virou meu amigo, o cara que estava no alcoolismo já, quase se matando, parou de beber por causa do estresse, entendeu? Então, a arte marcial tem um trabalho social que ninguém entende, só vê lá do profissional que quis lutar, mas no dia a dia não é aquilo, o dia a dia não é só aquilo, entendeu? E só faz aquilo ali quem é profissional e quer, né? Então, eu tenho meus sonhos também de um dia
eu poder montar meu projeto social do meu Vai bolso, sem conseguir. apoio nenhum de vereador, de nada, porque o que esses caras querem é só ganhar voto. Eu dormi na rua para lutar em eventos aí, dormi na rua, literalmente. Fui dormir em calçada para poder lutar em troca de uma medalha. Para depois que eu chegava na cidade, o vereador ia lá e botava lá o banner meu com ele lá, que é lutador da cidade. Na hora deu e ninguém me apoiou. Quando você vai lá e ganha alguma coisa, quando você é atleta no Brasil, é um inferno. Quando você consegue ganhar alguma coisa abdicando de muita coisa, passando fome, aí lá vem o vereador, o político, pegar o cara que é da minha cidade, isso aqui lá, né, para ganhar voto, etc. Então, eu tenho vontade de abrir um projeto social no futuro aí, não sabe Deus quando. Vamos É, torcer, né, por isso. pelo Tarcísio? Oi? Vamos torcer, estou chamando o povo para ficar na Ah, torcida cara. por você, pelo Eu projeto. tenho essa vontade de ter no futuro aí, quando eu tiver. Primeiro tem que ter coisas que me deem lucro para eu poder manter as coisas que eu quero, né? Então, por isso que eu digo que eu não tenho essa visão de viver só para os bichos, porque eu tenho meus sonhos também, entendeu? Eu tenho meus sonhos. Então eu tento viver meio que uma simbiose aqui com os bichos aqui, né? Assim, eles crescem comigo, eu cresço com eles, a gente vive junto, mas não eu para eles, só isso, entendeu? Eu tenho meus sonhos também. Mas eu Narciso. tiro meu chapéu para quem faz isso aí, porque eu não consigo. Tenho minhas paradas que eu tenho que fazer aí ainda. Mas o que acontece? Já que eu não posso fazer isso, eu tento pelo menos apoiar quem já faz. Né? Na minha cidade, por exemplo, tem uma ONG que tem várias ONGs, mas tem uma que eu tenho contato direto, né? Que eu tudo que eu faço aí na internet que envolve dinheiro, né? Jogo do Júlio, tudo que envolve mais do Júlio que tem dinheiro no meio, uma parte eu sempre mando para a ONG da minha cidade aqui. E outra parte eu separo e distribuo para vários protetores independentes, né? Mando mil para cada um para ajudar a comprar ração e tal. Então, essa é a contribuição que eu faço. Já que eu não posso ceder minha vida para isso, eu tento ajudar pelo menos financeiramente quem já faz, né? E a outra Claro, parte é a conscientização, né, das pessoas, né, da claro. cabeça. Assim. Tarciso. Só um minuto. Gente, nós estamos ouvindo o Tarciso aí, o arroba Julieu, o perfil, né? Inclusive ele que está comandando essa live, porque eu não consegui trazê-lo para dentro da live. Algumas pessoas já precisaram sair, não sei se você chegou a ver aí, porque tinha que dar aula, porque tem que trabalhar, essas coisas e tal. E a gente vai para encerrar um pouquinho, né? Porque eu acho que também você tem que editar vídeo. Não, eu nem marquei Mas nada eu vou fazer hoje para isso. só o seguinte, eu queria perguntar, porque a gente ouviu falar muito desse. É muito bom quando a gente começa a conversar e conhecer um pouquinho da pessoa atrás desse perfil. Desse perfil que anima a gente, que tem uns textos, que tem umas tiradas legais, que transformou o Júlio nesse personagem, que agregou esses animais à nossa vida. Eles são seus animais, mas eles estão na vida de todo mundo que segue você. A turma que está aqui, a turma que já passou, a turma que vai passar a acompanhar agora. Então, isso é de extrema importância. Como você mesmo colocou aí, pessoas que chegam para você e falam: poxa, meu dia não estava legal hoje. Só eu ouvir o Júlio reclamando com você, chamando você de insolente, de serviçal, já alegrou meu dia, já sorri. E a gente sabe que isso gera no nosso organismo uma cura, né? Então, saber que o Júlio está desempenhando esse papel, eu acredito que é de extremo carinho e felicidade para você. E aí eu te pergunto: o processo criativo do Tarcísio começa aonde? Essas tiradas, esses textos, é tudo seu? Sai aí da sua cabecinha e você precisa fazer um estudo do Júlio, observar ele, para criar todos os vídeos que você cria? Eu não faço roteiro. Eu tenho roteiros, né, para assuntos em específicos que eu quero fazer alguma piada sobre aquilo, né, ou alguma conscientização. Eu crio roteiros, mas tanto que tem 200 roteiros escritos que eu não pude fazer nada porque o Júlio não colabora, né? Mas a todos os bichos que eu tenho aqui, eu sempre digo que eu não crio personagem, eu apenas adapto o que o bicho é de verdade, né? O Júlio, ele é um personagem rabugento que ele foi sendo adaptado com o tempo, baseado no que ele é de verdade. Por isso que as cenas são tão reais, entendeu? E a galera que vê os vídeos, né, eles não conseguem aprofundar ali e viajar na história. Eles ficam sempre com aquele negócio na cabeça: esse gato fala de verdade? Será? Não sei o que, lá na brincadeira, né? Mas assim, tem uma seguidora que disse que o marido dela vê ela sorrindo e fala: tu sabe, gato não fala, né? Aí eu fico pensando: será que esse povo que assiste filme de super-herói
quando eles estão vendo Superman voando, eles se incomodam que o Henry Cavill não voava de verdade? Poxa, você tem que se conectar aqui, ó, a história do personagem e o gato. Tem duas coisas ali, entendeu? A galera não consegue viajar, entende que aquilo ali é um universo diferente, onde está acontecendo aquilo, né? Então, tudo que é criado com o Júlio é baseado em como ele é de verdade, infelizmente, porque ele realmente é um gato super estressado e rabugento de verdade. E eu só pego o que ele já tá fazendo dele mesmo, eu não forço realizar nada, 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 né? Inclusive, eu falei, né? Por isso que a gente tem patrocínio, porque o pessoal quer hora de postar, hora de sei o que lá, quer ver o roteiro antes, né? E muitas coisas assim. E o Júlio, no caso, botei ele aqui na cena, deixo ele livre, né? E vou filmando com ele, e logicamente eu sei coisas que ele interage, assim, que ele vai reagir. Eu tenho já essa noção de como ele vai Sim. reagir se tal coisa acontecer. Aí eu vou meio que levando a cena ali, já sabendo como ele vai reagir, né? Para poder, mas a maioria das vezes não dá certo, e eu me viro depois, né? E os bichos aqui é tudo assim, não tenho. Eu não crio personagens, né? Eu observo como o bicho é, e ele vai surgindo ali com o tempo, né? Eu não gosto de fazer nada forçado, porque quando envolve processo criativo, se você forçar, você, primeira coisa, vai fazer algo que não presta. E Dá mais segundo, gato na vida da gente. não, se for forçar o Júlio, ele me morre todinho. Se for forçar o Júlio, que eu tô lascado, né? Aí Oh. eu deixo geralmente o pessoal que gosta, lógico, eles querem ver vídeo todo dia, né? Da historinha do Júlio. Mas eles não entendem que para poder ter uma historinha ali, tanto que o Júlio é o único que faz isso. Pode procurar na internet qualquer perfil pet, qualquer. Vê lá se eles têm história de 8 minutos, 9 minutos. Não tem, pô, porque é muito difícil. E olha que nem é só gato. Mas a maioria de quem tem perfil pet aí que viraliza, esses perfil grande, eles fazem meme. O que é o meme? É você botar o bicho aqui, bota uma letrinha, bota uma música, a música entrega o vídeo. O cara manja, que ele tá sabendo como fazer aquilo, né? Só que eu não gosto de trabalhar assim, eu não gosto de trabalhar com números. Eu gosto de trabalhar com conexão, né? Eu, em vez de eu botar, por exemplo, tem um videozinho que eu fiz ali, um memezinho engraçado, aí eu vou lá pesquisar as músicas em alta para fazer aquele vídeo viralizar, né? Quando olha as músicas em alta, mulher, vai sentando, vai não sei o que de acho lá. Aí eu, não, pô, isso aqui eu não vou botar nas minhas coisas, entendeu? Aí tem aquela questão da minha personalidade, né? Eu não vou botar essa porcaria aqui, né? Nos meus vídeos aqui. Aí eu vou e abdico de explodir no viral, porque eu não gosto dessa porcaria aqui. Eu não vou fazer aquilo que eu não gosto só para atrair números, né? E o pessoal se confunde também com números, porque a maioria dos perfis grandes, eles trabalham exclusivamente com Reels, né? Que é vídeo curto, TikTok ou. Agora tem o short, né, do YouTube, que é vídeo curto. E os shorts, eles são entregues igual os TikTok, né? O que entrega é o algoritmo que entrega, não é a qualidade do seu trabalho. Então a pessoa tem que saber, além de fazer um serviço bom, lógico, ela tem que saber como o algoritmo funciona para aquele vídeo dele ser entregue para quem não segue ele. Então essa é por isso que viraliza, né? Só que acontece. Gente, eu vou ter que pegar um curso com o Tarcísio. Só que acontece, eu não gosto de fazer vídeo focando nisso, vai viralizar e tal, porque isso quebra muita conexão com o povo, entendeu? Eu gosto de fazer coisas a longo prazo, que ela assistiu aqui, por exemplo, tem um vídeo do Júlio lá, que quem viu um vídeo de 3 anos atrás vai entender a referência que o Júlio deixou em um vídeo. Porque lá, 3 anos atrás, ele fala tal coisa em um vídeo. Eu tenho memória péssima, viu? Eu tenho memória péssima. Depois do Covid, eu perdi memória de muita coisa da minha vida, né? E até hoje eu tenho sequelas ainda, que eu esqueço do que eu tô falando e etc. Mas, pros vídeos do Júlio, mulher, a minha memória funciona 100%, entendeu? Então, eu faço muita coisa com o pezinho aqui conectado. Por exemplo, o pessoal não sabe, acha que eu não trabalho porque tem pouco vídeo, né? E eu escrevo roteiro de história em quadrinho, roteiro de filme, tem um roteiro de filme que tá em produção, já tá, né, encaminhado. Tem roteiro de história em quadrinho, roteiro de filme, os roteiros de vídeo normal que eu vou anotando, roteiro de como é que chama aquelas músicas que você muda a letra? Esqueci o nome, como é que chama agora? Quando você paródia, roteiro de Faz paródia, assim, faz uma versão paródia, né? E paródia, tem paródia. roteiro de paródia escrito. Aí eu vou anotando tudo e vou
Em paralelo, tudo isso que eu já faço, que eu também tenho minha vida pessoal, eu vou escrevendo esses Ótimo. roteiros de muita coisa, entendeu? Tem Ótimo. muito vídeo do Júlio aí, tem muito Sim. vídeo do Júlio aí, que vai ter uma história em quadrinho paralela, Sim. onde dentro do vídeo do Júlio vocês vão entender para onde ele foi. Para onde ele Entendi. foi, né? Vai ser contado na história em quadrinhos e tal, entendeu? Então, eu gosto de fazer as coisas assim, com conexão. Por quê? Primeiro que a gente não tem patrocínio nenhum, né? Patrocinador, a gente não tem patrocínio nenhum. A gente é diretamente dependente da conexão do público, que é eles gostarem e dar o likezinho lá no vídeo, porque quando tem mais like, o like nem é diretamente ligado a dinheiro, assim, mas é comentários, comentários influencia, mas o like, o YouTube entende o seguinte: se eu indiquei aquele vídeo, se aquele vídeo tem pouco like, então eu vou parar de indicar aquele vídeo para os outros, entendeu? Então, para você crescer no YouTube, você tem que ter like no vídeo. Por dois motivos, para o YouTube indicar esse vídeo para novas pessoas e para ele também te indicar. Porque se o cara assiste meu canal e ele não me dá like, o YouTube entende que ele não quer mais ver e não vai indicar para ele mesmo ele seguindo o canal, entendeu? Aí. Sim. Eu quero te perguntar do Juninho. O Juninho é mesmo guloso daquele jeito? Juninho tá aqui. Não dá para ver, tá sem imagem aí para tu, né? Já tá querendo. É, mas mostra pro povo. O povo tá perguntando por Aqui, ó. eles. Juninho tá dentro do sofá aqui, ó. Tem desde meio-dia dentro do sofá dormindo. Ah, quer dizer que ele não foi procurar comida, não. Tá Não, porque preferindo dormir. ele tá economizando energia para não queimar as calorias que ele já comeu. Entendi. Gente, tudo que aparece nos vídeos dos bichos é exatamente como eles são de verdade. Eu Comigo não queria o falando. personagem. O Juninho ele come pra Entendi. caramba. Come. Meu Deus do céu, come o dia todinho. Inclusive, ele deu uma emagrecida esses dias agora aí. O Foi? Júlio tá botando ele para correr direto, fazer caminhada com ele aí. Ah, Aí ele tá eu tô sendo bom pai. Um mais pai que treinando preocupado. só para comer. O Juninho é isso, o Juninho Outra precisa assim, comer. eu quero caminhar para o encerramento, né? Para a gente fechar a nossa conversa e dizer que foi muito bom. Muito obrigado por você ter aberto a live, né? Até agora eu não consigo te ver, mas pelo menos te vi logo quando você deu um oi. E quero agradecer muito esse carinho, desse retorno e de você compartilhar. Assim, o que você fez aqui nessa tarde foi compartilhar a sua vida, compartilhar a sua intimidade com a gente. Eu sei que cada um que está aí, que entrou na live, que passou ou não, percebeu isso. Você é essa pessoa que é solidária, que é conectada, né, com os animais e com pessoas, porque o objetivo é esse, né, que a gente possa interagir com pessoas. A sua proposta com o Júlio foi essa solidariedade de querer criar alguma coisa para atender pessoas, projetos. Você vai longe, eu creio nisso. E esse povo que está aqui, com certeza, está na torcida para ser parte também e vibrar com suas conquistas. Eu vou te perguntar uma coisa: como é o nome da sua mãe? Chama de Rosa, né? Só Rosa, mas é Rosiane, Maravilhosa. mas é Dona Legal, Rosa. legal. Eu vi você falando mãe, mãe, Edson. Não sei o nome da mãe do Tarcísio. Dona Dona Rosa. Rosa. É o único Abraço que para me você. respeita. Ó, parabéns por todas as suas conquistas. E eu quero uma coisa de você agora. É, os endereços das redes sociais, eu sei que é a turma que está aqui, mas a gente vai disparar também. Você tem as vendas, você tem a loja do Júlio, que é maravilhosa, as Meu Deus camisetas, do céu. canecas. Vamos falar disso aí? Eu tenho um problema sério de fazer live, porque minha mente é acelerada demais. Você percebeu, né? Daqui eu vou para ali. Eu botei um Fala, minha café aqui linda para tomar um Rosa. café, esqueci. Poxa, me esfriou o café. Isso aqui é uma das canequinhas do Júlio. É, tem a canequinha dos emojis. A lojinha passou um ano fechada, porque eu queria fazer um negócio bem feito, né? Tem a canequinha dos Sim. emojis, emojis do Júlio mesmo. Aí a pessoa vai. Eu queria uma coisa nova agora. O Júlio revolucionando aí o mercado. Não, não vi isso em lugar nenhum. Eu vi com seguidores comentando que nem nos Estados Unidos que eles estão lá nunca viram isso, né? O que acontece? Só para você entender que por trás do que eu faço, tem toda uma coisa que eu quero transmitir ali. Por exemplo, eu vivo, né? Eu quero criar conexão e não gerar números. Eu quero que quem assista a gente se conecte com a gente, né? Goste, porque eu quero que o povo adote gato preto, adote gato, cuide de bicho de rua, ajude, entendeu? Então, o jogo do Júlio é um exemplo disso. Eu gastei uma fortuna no joguinho do Júlio, gastei 60 mil reais no joguinho do Júlio. 60 mil reais no joguinho do Júlio, para poder contar a história dele, né? Porque eu quero que ele seja eterno.
O Júlio aqui, eu não quero. Ninguém sabe de amanhã, né? Ninguém sabe de amanhã, mas eu não. Por enquanto, pelo menos, eu não passo pela minha cabeça. A gente sabe, né, que esses bichos não vivem 80 anos igual a gente, né? Mas não passa pela minha cabeça, eu só substituí o Júlio depois. Primeiro, porque tudo que começou é por causa dele de verdade. E na minha cabeça, para minha forma de interpretar, para a forma como eu faço as coisas, poxa, parece que o bicho não existiu de verdade, pô. Você só botou outro lugar. Não, o que tá aparecendo nos vídeos aí, pô, é esse cara aqui, ó. É esse cara aqui mesmo que aparece. Entendeu? É ele, é o que ele, é a personalidade dele de verdade. Então, esse negócio de botar outro bicho para fazer ele ali, eu não penso fazer isso, né? Eu quero eternizar aqui o Júlio. Então, uma das formas é contando a história dele e incentivando ao mesmo tempo o pessoal a adotar, né? O joguinho do Júlio, no caso, né? O livro da história do Júlio, que é um game para celular que você vai viver a história. A ideia é contar a historinha de como começou tudo e tal, para ver se eu atinjo um público novo. E o povo vai abrindo meia mente ali de como é, e desprender um pouco essa viagem na cabeça do pessoal aí, né? Que é a mídia que cria isso. De gato não gostar de gente, de gato preto dar azar, né? Tudo isso, pô, é a mídia que cria. A mídia, é um exemplo que eu vou falar aqui agora, eu vou ser meio polêmico agora. A mídia joga a culpa para cima da sociedade ser preconceituosa. Mas é a mídia que vende isso, poxa! Quanto tempo você. Vou fugir um pouco dos gatos. Programas de televisão, propagandas, todo mundo cresceu vendo aquelas mulheres perfeitas fazendo propaganda na TV. Todo mundo cresceu vendo isso. A pessoa cresce com a mente dela vendo o que a mídia está mostrando, aquilo ali que é o padrão. Aí depois, lá na frente, vem dizer que nós somos preconceituosos. Porque no É um do pouco. porque é a mídia que faz isso. Poxa, o gato preto aqui, ó, todo filme, toda série que tem gato. É, um exemplo que eu vou falar agora é de uma série que eu me marcaram, eu fui ver lá, de uma série brasileira na Netflix, que a moça que interpretava a médica, eu esqueci o nome dela agora lá. É uma menina famosinha aí que a mãe dela catava o dinheiro dela, esqueci o nome dela agora. Larissa Manoela, ela interpretava uma médica, né? É lógico que ela não tem nada a ver com isso, era só o roteiro, né? Aí uma moça tava com aquela doença que eu esqueci o nome agora, que é a doença que passa pelo cocô do gato, que é contaminado, é a. Não. Le. Não. Essa que falam que as grávidas não podem ter gatos, que pode transmitir. É, pessoal, comenta o nome da doença aí, que eu não tô lembrando agora, não, o nome da doença. É. Mas é isso Esqueci o nome. daí. Enfim, a mulher tinha Não é toxoplasmose. verdade, viu, gente? Por favor, abrindo parênteses, não é verdade. Grávidas tem que ouvir o médico direitinho, bonitinho, porque não é assim, não. Inclusive, a doença pode ser passada até na alimentação, né, Narcisa? Toxoplasmose. Comentário aqui que acontece. Toxoplasmose. Nessa série, a moça que interpretava a médica, ela lia mentes, né? Aí ela chegou para a mulher que tinha toxoplasmose. Primeira coisa que ela perguntou: você tem gato em casa? Aí a moça. Não, aí na mente dela, meu Deus, eu tenho um gatinho, não sei o quê. Ela, cuidado que o gato transmite toxoplasmose. Meu Deus do céu, tanto que eu me mato na mídia aí de gravar vídeo para tentar quebrar a imagem disso, né? Aí vai um grande streamer que tem acesso mundial, vai lá e faz uma cagada dessa, entendeu? O que você vai. Primeiro, o gato tem que estar contaminado. E segundo, você tem que comer a bosta dele. Você vai comer bosta de gato? Entendeu? Então, antigamente, porque os médicos hoje em dia estudam mais assim outras coisas além do que já tinha. A ciência ela nunca é 100%. A ciência evolui, a ciência faz um teste, aí diz que é tal coisa, mas na frente, em outros testes, já descobre outra coisa. Então, antigamente os médicos diziam muito sobre os gatos, tira de casa e não sei o quê. E hoje em dia a gente já vê que não é assim, poxa, entendeu? Então, a mídia cria isso, poxa, a mídia cria isso, que o gato preto dá azar, nos filmes de bruxa tá lá o gato preto. Então a mídia cria o preconceito, não é a sociedade que vem. Outra coisa, Tarcísio, entrando nesse seu questionamento, uma das músicas de, né, do tempo de criança que a gente mais aprendeu, qual é? Atirei o pau no. Atirei o pau no gato, Olha entendeu? que erro clássico, né? Não tinha Atirar o pau atirei no. para o cachorro. Você vai anda pela rua. Anda pela rua e você vai ver. Você vê filhote de cachorro pela rua? Tipo assim, tem uma pista, um filhotinho de cachorrinho chorando na rua correndo. Você não vai ver. Se aparecer na hora, se não vai 2 segundos, alguém pega o cachorrinho. Gato
Toda esquina tem gato. Por quê? Porque é o animal mais abandonado de todos, é o gato. E para completar, ele ainda procria muito mais rápido que cachorro. É a cada 3 meses a gatinha entra no cio. A gatinha tá amamentando, entra no cio. E eu fiz pesquisa sobre isso pra caramba. Eu não falo de forma assim aleatória. Eu não falo de achismo. Imagina que, segundo as pesquisas, né, 50% da população brasileira tem pet. 50%. Então, de 100, 50% tem pet. Agora, imagina que 50% de quem tem pet é 100% de quem tem pet em casa. Tá entendendo? De quem tem pet em casa, que é só metade do Brasil, ainda só 17% tem gato. Por isso que quem tem gato tem 2, 3, 4, 5, porque é o mais abandonado e quase ninguém quer. Então a pessoa que tem gato, ela é obrigada a ter mais de um, porque toda esquina tem gato. Toda esquina tem gato. E você é obrigada a ter um monte, porque ninguém quer os pets dos gatos, entendeu? E o gato atenta demais, o gato sobe nas coisas, é um trabalho, dá muito trabalho controlar gato, né? Ainda tem essa questão da mídia aí, né? Do gato isso, gato aquilo. É a mídia que cria esse estigma dos gatos. Não é a sociedade, nada vem da sociedade. Vem lá de cima. A mídia cria uma coisa e o povo vai absorvendo aquilo, depois a culpa é do povo. É o povo que é preconceituoso. Ora, Tá entendendo? gente, Então. por isso que o Tarcísio está falando aí, eu estou aqui. Ô, Tarcísio, pode continuar falando, eu vou levantar aqui só para fechar uma porta que está batendo. Um Pode minuto, ficar mas à vontade. vai falando. Então, a gente, né? A gente hoje em dia vive financeiramente do YouTube, de criar esses vídeos com o Júlio, né? Mas o grande foco de tudo Sim. é isso, é tentar fazer o pessoal adotar gato, fazer o pessoal entender, pelo menos, não odiar gato, pelo menos, né? É porque você vê na rua, o cara gosta de bicho, mas não gosta de gato. Então não gosta de bicho, ele gosta de cachorro, entendeu? E eu gosto de bicho, gente. Inclusive, o pessoal vê eu com o Júlio aqui, né? Eu acredito que cada pessoa tem a sua luta, né? Então, o astro é os gatos aqui, é o Júlio, né? O astro é o Júlio, que tudo começou por causa dele. Mas eu também tenho um cachorro. Só que acontece, eu gosto, gente, de todo. Não, não é todo, não, porque serpente não dá agonia com serpente. Não vou mentir, não. Serpente me dá. Eu Não tenho. minto. Morro de medo. Não, não tem jeito. Mas assim, eu não mato. Não Inclusive, desagrado, tinha não. uma cobra dentro de casa, acordei uma vez uma cobra dentro de casa aqui, ó. Eu peguei a cobra de madrugada. Tem um vídeo no YouTube lá, tem um vídeo de eu pegando a cobra, graças a Deus. Ó. Só que o pessoal não entende que eu filmo as coisas é porque eu tô sempre com o celular na mão, porque é assim que acontece. Então, quando algo acontece, eu já tô filmando. Só que no caso da cobra em específico, eu já tinha visto que a cobra não era venenosa, já tinha visto que era inofensiva. E quando eu comecei a filmar, já filmei, já sabendo que a cobra não ia envenenar os gatos, entendeu? Mas a primeira coisa que eu fiz foi me desesperar, sair puxando os gatos e o Imagina. Juninho indo com a patinha na cobra, meu Deus do céu, puxar o Juninho pelas patas. Depois que eu vi que a cobra não era venenosa, era mansa, era a cobrinha que come caramujo, né? Aí eu fui lá, peguei o celular e comecei a filmar uma historinha com aquilo, porque é isso que paga nossas contas, meu povo. Então, Você depois que convive eu vi, nisso, entendeu? Tarcísio. As pessoas têm que. A Joyce se envenenou também agora com um sapo, né? Ela lambeu as costas de um sapo aí, que ela ficou com o olho dela começou a inchar o olho, a língua incha. O veneno do Sim. sapo é tóxico, mas ele não mata, assim, 100% de certeza. Ele dá alergia muito forte em alguns animais, que ele pode fechar as vias aéreas e o bicho morrer asfixiado. Sim. Aí, no caso da Joyce, eu pensei, primeira vez que eu vi ela espumando pela boca, eu desesperei, né? Só que do lado dela eu vi que tinha um sapão. Aí eu vi o sapo todo lambido. Na hora! Já Aqui. vi que não era algo muito, muito, muito grave. Aí que eu comecei a filmar, entendeu? Mas na hora do desespero, eu não vou filmar nada. O sapo era aqueles É cururus, aqueles que ficam o inchados. sapão. É, É. só Tem um vídeo que eu você filmo. que está acompanhando a gente identificar também aí, aqueles maiores que incham, bate É o aquele olho e sapão fica cururu. grandão, né? Eles soltam um líquido branco pelas costas, uma secreção, que ela não é Isso. venenosa, ela não mata, mas ela causa uma irritação muito grande. Porém, ela pode dar alergia e inchar. A Joyce estava inchando o olho e inchando a língua. Aí, Sim. se inchar a língua, fecha a garganta e a cagada é grande, né? Aí, depois que eu vi que não era algo assim, ó, foi um escorpião que picou aí que eu fui filmar. Deu exemplo disso. Ninguém sabe disso, viu, gente? É a primeira mão aqui. O Júlio fugiu há um tempo desse atrás aí, mais ou menos uns 6 meses. Ele fugiu. Mulher, e eu passo de.
trancado aqui no estúdio. Eu passo de 8 horas trancado estudando. Também estudo muita coisa aí, mas editando vídeo, né? Eu passo de 8 horas trancado. E às vezes eu vou comer meia-noite, a primeira refeição do dia, que eu lembrei de comer naquela hora só. Aí Cara. eu não, eu pensei, não, como hoje eu vou passar o dia trancado aqui, eu fui soltar os gatos bem cedo, né? Eu deixei sair meio-dia. E fui editar meus vídeos aqui. Aí quando deu 6 da tarde, que é a hora que eu fui botar os gatos pra dentro, eu chamei todo mundo, né? E o Júlio, apesar de ser do jeito que ele é o mais obediente de todos. Por incrível que pareça, é só eu falar, Sim. cadê a camada? Vem pra dentro. Aí vem o Júlio e o Juninho logo na frente. A Juliana é a última que vem, a dá trabalho pra caramba. Aí o Júlio não veio. E eu, gente, cadê o Júlio, meu Deus do céu? E eu rodei essa chácara todinha, né? Aí eu não achei o Júlio, ela bateu desespero. Eu falei, gritei, Júlio! Isso eu gritei. Eu escutei um miado de desespero lá no meio do pasto. Tem um pasto no fundo aqui, né? Ele subiu O miado de esse gradeado, desespero. Aquele miado, Tarcísio. desesperado. Meu Deus do céu, negrão, tá aí fora de que hora? Ah, aqui tem uma grade no fundo, que embaixo ela é colada com um concreto, um cimento. A Joyce é muito pesada, e ela, tanto ela pular na grade, ela quebrou a bordinha de baixo, e ele passou por baixo da grade. Aí acontece, eu não faço ideia de quanto tempo ele ficou Ele lá está lá fora, mas fora. eu acho que ele passou umas 6 horas desaparecido pelo meio do matagal, porque quando eu botei ele para dentro, foi porque ele não estava mais conseguindo voltar, porque ele saiu e não conseguia voltar. E quando ele me viu, ele começou a miar desesperado. Miar! Eu cheguei lá, negão, pelo amor de Deus, negão. Eu abri a grade e ele entrou desesperado, miando. E ele estava Ah, meu desidratado, morrendo de Deus. sede. Botei ele para dentro, ele estava condicionado, botei água para ele beber e ele morreu de beber água sem parar e comer. Eu acho que ele passou no mínimo umas 3 horas no meio do sol quente andando no pasto lá fora, né? Aí tá o perigo, porque a vizinha aqui, ela tem cachorro. No fundo, tem umas casas que tem cachorro que fica solto e tal, né? E os cachorros, sei lá, vai querer atacar ele, né? Etc, etc. Então, e também aqui cobra venenosa pelo pasto, né? Enfim, sei que eu, na hora que eu vi que eu bateu aquele desespero, entendeu? Meu Deus do céu! Eu fui lá e tirei ele, só que eu não filmei isso. Não filmei isso. Ia ser uma história muito hilária para contar, né? Mas eu vou muito pegar umas. É por isso que eu sempre com o celular no bolso, entendeu? Porque se eu tivesse celular na mão, eu filmava. Mas eu ia voltar em casa, pegar o celular. Não, eu queria tirar logo junto. Mas é que você estava tão nervoso que eu acho difícil você ter ia conseguir Não, procurando esse gato. bateu. Na outra casa que a gente morou, antes de vir para cá, ele também conseguiu fugir uma vez lá. Esse eu A lembro, mesma porque foi coisa. do nada, era. Não, só que dessa vez também eu não filmei, porque eu tava desesperado também. Nessa vez não filmei, foi pior. Ele saiu para uma brechinha que tinha na brechinha da do respiro do banheiro. E lá era um local isolado também, graças a Deus, né? E eu não vi que ele tinha fugido, que eu tava editando meus vídeos no quarto. Aí um amigo meu foi treinar lá comigo, 9 horas da noite, ele foi lá treinar comigo, né? Aí isso que eu abro a porta pra ele entrar, aí entrou ele e o Júlio. Eu fiquei, gente, que diabo foi isso? Aí ele, onde é que tava o Júlio? Ele, não, bicho, quando eu vim de moto, eu vi ele andando no meio da rua, assim, todo de boazão, no meio da rua. Eu não faço ideia quanto tempo ele ficou Guarda fugido. costas, Não faço meu amigo, que ideia. aventuras, que aventuras. Não Ô, faço ideia quanto tempo ele ficou Tarcísio, desaparecido. agora a gente vai encerrar, tá bom? E eu queria até aqui fazer um levantamento na questão de quem ajuda, né? Tá aí o Tarcísio, que ajuda animais, que é solidário, que faz ajuda dele, não precisa desse marketing em cima, né? Que as pessoas saibam que o Tarcísio ajuda, que eu ajudo, que tem muita gente que ajuda, mas que a gente pode ajudar mais. Se todo mundo fizer um pouquinho, dá para a gente ir mais longe e diminuir a dificuldade desses bichinhos que estão principalmente jogados na rua. E muitos protetores que fazem, né? Às vezes as pessoas dizem, ah, mas eu não tenho dinheiro, mas você pode ir lá ajudar a limpar, dar um Poxa, banho, velho. ver o Se dia cada do uma outro pessoa. logo, né, Se cada Tarcísio? pessoa mandasse R$ 10 no mês, R$ 10 não vai te falar. Não, 10 reais no mês para você uma compra ONG da assim sua cidade. o Da sua lanche cidade. às vezes toda Entendeu? semana Então. eu tô com o lanche garantido, mais do que isso, Olha, no meu né? primeiro ano de internet, eu vivia depressivo, não vou mentir, não. Eu vivia triste. Eu gostava muito de postar meus vídeos, né? Gosto, lógico, de levar alegria. Mas eu absorvo muito as coisas de fora, né? Eu não consigo ver e não ajudar. Inclusive, hoje em dia a gente não tem casa por causa disso, né? Porque na época a gente ganhou mais dinheiro mesmo, foi em 2021.
teve uns bônus do Facebook, né? Hoje a gente não recebe, hoje a gente não ganha mais nada do Facebook. Aí na época entrou muito dinheiro o ano todo. Eu fui saber porque eu não fui declarar imposto de renda, né? E eu não tinha um centavo. Não tinha um centavo aquele dinheiro. Entrou muito, mas muito dinheiro. Eu nunca imaginei na minha vida que eu ia ver. Mas eu não tinha um centavo, porque toda vez que eu recebi uma mensagem pedindo ajuda, eu mandava dinheiro, né? Claro. E as pessoas não entendem que o Júlio tem, somando tudo, acho que uns 3 milhões de seguidores, né? Não é tanto, assim, lógico, mas é muita gente. Aí, toda hora eu recebo muita mensagem pedindo ajuda, muita. E no primeiro, 2021 ali, mais ou menos, né? Eu não conseguia dizer não. Mulher, toda vez que eu recebi uma mensagem, eu mandava. Meu cachorro foi atropelado, cirurgia não sei de quê, meu pai tá doente, eu 500, 500, 500, 200. Tá, final do mês. Vamos dizer, às vezes chega pedido de ajudas sérios e infelizmente chegam golpes, né? E é aí que tá, que o pessoal não entende, velho. Eles não entendem o lado de quem trabalha aqui na internet. Pra mim, é muito menos prejudicial eu dar logo um dinheiro do meu bolso e eu cair no golpe do que eu divulgar alguém e meus seguidores caem num golpe. Por quê, claro, pessoal? Eu tô há 4 anos trabalhando com o Júlio aqui. Ah, parece fácil os vídeos, né? Mas, por exemplo, semana passada agora, eu sou dependente de treinar. Treinar pra mim, tem gente que vai pra show, virar noite em show, porque nem conhece eles, né? E eu não. Meu lazer, meu spa, é eu ir pra academia de luta e sair na porrada com os caras lá, que é isso que eu faço desde criança, né? Então, pra mim, aquilo ali é... Aquele é meu lazer. Eu tô sem treinar tem 2 semanas, que eu tô dormindo 6 horas da manhã, tá, pra fazer uns vídeos aí, antes de encerrar o mês, que eu tava com a Juliana doente, né, cuidando dela. E a Juliana, eu, o tratamento da Juliana saiu quase 10 mil reais. Imagina. Foi 30 e poucos dias de internação, só de internação foi mais de 5 mil. Aí tem cirurgia, aí teve que refazer o exame várias vezes, pra ver como é que tá agora. Aí, nossa, foi quase 10 mil reais. Aí, em paralelo a isso, eu tava gastando dinheiro também aqui para fabricar o avatarzinho do Júlio. Paralelo a isso, o cara danificou meu celular, né? O celular principal dos vídeos, o cara danificou. Eu tive que comprar o celular na urgência, no crédito, aí acumulou tudo, né? Aí me lasquei todinho. Eu tô aqui agora dormindo 6 horas da manhã, quase todo dia, para tentar subir mais vídeo no YouTube lá, para tentar pelo menos me lascar menos, né? Mas lascado eu já tô. Lascado eu já tô. Mas ao mesmo tempo que eu... Mas eu não fico triste porque, poxa, eu lembro de falar que minha cachorrinha morreu, a Míngua. Sim. Porque eu não tinha dinheiro, eu não tinha R$1.200 lá para pagar a cirurgia de piometra dela. Bicho, sim, hoje em dia, eu pago, pode ser R$100 mil de tratamento, eu vendo o carro, vendo a moto, vendo tudo, eu pago, entendeu? E a pessoa não entende, não é porque eu não sou rico, não, é porque eu tiro das tripas, eu vendo que eu, todo mês eu invento alguma coisa aqui para compensar, né? É, os outros aí... Bicho de raça, como mais tem patrocínio? Agora um gato preto vira lata. Na moral, eu falei pra vocês na entrevista lá da rádio, né? Vocês viram um gato SRD vira lata em capa de ração? Não vê, pô. Vocês não vão ver um gato preto vira lata em capa de ração. Então isso impacta pra gente diretamente, porque o patrocinador, eles só querem saber de imagem. Se aquela imagem pra eles é boa, entendeu? Aí... eles não entendem minha forma de trabalhar, que é criando conexão com as pessoas. Então, eu não finjo nada. Tudo aqui é eu tô com... Eu acordo de manhã com o remelento, eu vou filmar com o remelento, porque todo mundo acorda assim. Ninguém usa filtro do Instagram no seu dia a dia, né? Então, eu tento mostrar a realidade. Eu acordei de manhã, o Júlio fez algo muito interessante, eu peço que ela vai se filmar. Eu não vou montar cenário. Eu moro na roça, casa vive e suja, porque o gato vai lá fora e volta e suja, né? Aí os outros que moram em apartamento chique, eles vão lá, montam um cenário, arrumam a iluminação, o cachorro fica de boa lá no meio, né? Já eu não, pô, eu mostro a realidade. Aí só que o patrocinador, pô, ele não vai lá no meu YouTube e não vê meus números. Não, ele vê aquela imagem que eu passo de ser simples, de ser algo, né, simples, e não agrada o patrocinador, não agrada a imagem, né? Tipo assim, ah, uma empresa grande chega lá, tá um cara gravando sem camisa na casa dele, que aqui é quente, né? Eu gravo sem camisa, que é o dia a dia normal, o cotidiano nosso. E um gato rabugento, preto, vira lata, correndo, atentando, pegando passarinho, que é a realidade disso, né? Ah. E eu filmo minha realidade, né? Então isso, para o patrocinador, eu sei que vai além só da imagem do gato preto. Eu sei que também tem essa questão da imagem, da simplicidade, que não é legal para aquelas marcas grandes que querem, oh, meu Deus do céu. Só o que acontece?
tem uma questão. Inclusive, eu tive uma reunião agora, semana retrasada, com uma agência bem grande, uma agência muito grande aí, e eles me falaram sobre propostas de patrocínio, né? E eu, poxa, eu tô precisando muito. Nossa, muito. Era uma proposta de uma marca de ração, tipo, 10 mil reais no contrato anual, para eu postar um feed por mês, três histórias por semana, entendeu? Um contrato anual, 10 mil conto. Meu Deus do céu, é doido, isso é. E era o dinheiro que eu mando pra minha mãe, trato o bicho na rua, entendeu? Já me ajuda muito. Só que acontece, era uma ração premium, não é uma ração super premium, né? Aí, então eu falei assim, poxa, cara, quero não, porque eu dou só ração super premium para os meus bichos aqui e eu não vou cair a qualidade. Que tá ligada, né? Que a ração, mesmo sendo a melhor do mundo, você não pode dar só ração pro bicho. Tem que dar um alimento natural também, né? Etc. Então a ração é um mal necessário, digamos assim, né? Aí eu falei para eles, olha, cara, a ração dos meus bichos aqui, todos eles é super premium e eu não vou cair a qualidade, que já é uma ração boa, premium, é boa também, mas não é tão bom. Eu não vou cair a qualidade da ração deles por causa de dinheiro. Eu tô precisando pra caramba, velho. Eu tenho bicho de rua que eu preciso tratar, pagar cirurgia aí, tem meu aluguel, a gente não tem nem casa ainda, juntar dinheiro pra comprar casa, né? Mas ele, bicho, só aceita se for super premium. Eu falei, sim. Ele é super premium, mais difícil. Eu falei assim, ah, então não vou ter, então, porque eu não vou dar uma ração de baixa qualidade pros meus bichos pra a longo prazo eu adoecer eles. Né, e acaba que eu. Ah, tá bom, que agora eu vou ganhar dinheiro e tal, isso aqui lá, mas daqui 5, 6 anos o bicho adoece e eu reduzo a vida dele, né? Eu quero aproveitar o máximo de tempo que eu puder com meus bichos, poxa, eu comecei, não foi por causa de dinheiro, comecei foi para levar alegria para as pessoas, eu comecei foi para poder quebrar a imagem do gato preto, né? E Isso. então agora eu tento sempre me policiar bastante também, de não deixar o olho crescer. Eu preciso pra caramba, lógico, né? Por isso, gente, que eu faço esse tanto de coisa paralela aí, de canequinha do Júlio pra vender, de joguinho Poder da história do uma Júlio. balança, né, É, cara? porque eu preciso, que eu tenho muita coisa aqui que depende de mim, muita coisa. E eu não tenho patrocínio, mas não é porque eles não procuram. Não tenho patrocínio porque ou eles querem pagar mincharia pro Júlio, que é, né? É do jeito que é. Ou então é algo assim que eu não vejo. Que nem eu falei da ração, né? Que não é algo muito bom para meus bichos. Ou então é algo que eu não uso. Já tem proposta demais de algo, um brinquedinho pro Júlio. Eu recebi esses dias aí um tempo, uma caixinha de brinquedo, um patrocinador, né? Grande, viu? Uma empresa grande. Caixinha de brinquedo. Mostrei pro Júlio, ele cagou pro brinquedo. Não queria nem saber de nenhum deles. Aí o Júlio, pelo amor de Deus, aí eu fui pegar a sacolinha, joguei ele, correu atrás alegre. Aí eu pensei, poxa, velho, todo mundo que segue o canal, ele sabe muito bem que o Júlio é viciado na bolinha de sacola. Então, se eu aparecer mostrando um brinquedo chique, todo mundo vai ver que não tem nada a ver com a imagem do Júlio, é só algo para ganhar dinheiro, entendeu? Então, assim, eu tento preservar a originalidade a qualquer custo. Financeiramente, isso não é bom. É, o Júlio é rabugento, o Júlio fala barbaridade pra caramba, né? Mas o pessoal também não entende isso, sabia que o Júlio, ele é um personagem adaptado do que ele é de verdade, mas na verdade, lá no fundo também, ele é uma crítica social. Olha o que acontece. Qualquer pessoa com mínimo de neurônio percebe isso, né? Que ele, há muitos papéis aí, eu inverto com o Júlio. Por exemplo, o Júlio meio que me trata como as pessoas tratam os gatos na sociedade. Tá entendendo? Aí muita coisa. Inclusive, tem um vídeo aí que tá em produção. Que tá anotado ali para começar a filmar, então não vou falar porque alguém vai lá e faz primeiro, né? Mas é um vídeo sobre isso, né? As pessoas não percebem que o Júlio, ele interpreta um ser humano que continua com os instintos felinos, lógico, ele é um gato, né? Mas ele é apenas ali é uma sátira do que fazem com os gatos, poxa. É uma sátira do que fazem com os gatos. Aí a pessoa vai lá assistir, vê só um gatinho falando, não entende. Lógico que é todo vídeo que é assim também, né? A pessoa não entende que tem uma crítica, muitas vezes, social por trás do vídeo. É o humor com a imagem que eu quero passar, com uma informação, né? E isso leva tempo para fazer. Não é assim, eu vou lá e faço. Eu tenho que filmar. Se você for, semana passada tem um vídeo lá que foi a água da discórdia. Aquele vídeo lá levei uma semana. Uma semana só para editar aquele vídeo. Só para editar, foi uma semana. Aí
Eu tenho que movimentar o canal do YouTube, né? Poxa, eu preciso movimentar. Se eu passar uma semana até juntar conteúdo para criar algo, a gente vai à falência, eu não pago nosso Entendi. aluguel, eu não dou comida para os bichos da rua que dependem de mim, a minha mãe também depende de mim hoje em dia, tem mais outras coisas em paralelo aí também, entendeu? Aí muitas coisas eu não mostro nos vídeos, porque é chato, porque eu entendo que a maioria das pessoas hoje em dia, isso é uma merda, mas é a realidade. As pessoas é caça-like, né? Caça-like. A pessoa faz as coisas para ganhar visibilidade. Só que eu não sou assim, mas eu entendo de quem pensa, porque é o que mais tem. Quer ver um exemplo? Teve um gatinho que eu resgatei lá no Facebook, lá que viralizou no Facebook esse vídeo. É um gatinho que eu tava indo pra academia. E, poxa, a gente que tem gato, resgata bicho, a gente tem o ouvido treinado já, pro olho treinado. Você passa 200 por hora, você vê um vulto de um gato, é um gato no meio do mato ali. Aí eu, indo pra academia, escutei um miado de gato. Aí eu, não é possível. E era o miado desesperador de gato filhote. Eu parei o carro, desci no meio do matagal, mulher. Aí o pessoal, não, esse gato, o pessoal de fora, ninguém quis saber. Não, esse gato aí é mais de hora miando aí. Um Mulher, amarelo, não foi? eu entrei nesse matagal pra pegar esse gato, eu passei mais ou menos umas 2 horas lá nesse matagal, até Ganhou aparecer um o vigilante. Me cortei todinho lá nesse matagal, me furei de espinho, quase caí numa vala lá de rio, de esgoto. Um vigilante me ajudou e eu consegui pegar o gatinho, né? O gatinho era manso, tava só assustado, o filhão amarelinho, né? Aí acabou que, por milagre de Deus, eu consegui adotar ele no mesmo dia. Cheguei em casa, postei um story, uma amiga minha via e queria um gato. Aí eu fui entreguei para ela. Mas no meu caso aqui, eu não tenho muita visibilidade na minha cidade. Mas eu acho é bom isso também. Pessoal que me segue é de São Paulo e Rio, entendeu? Então, para mim, eu não posso pegar um bicho contando que eu vou conseguir adotar ele, porque eu não tenho visibilidade na minha cidade. Então, para mim, é muito melhor. Eu consegui apoio para uma ONG que faz isso, porque aquela ONG, ela tem visibilidade na cidade, eu não tenho, Claro. entendeu? Para mim é bom isso, porque eu recebo muita ameaça de morte também. Recebo muita ameaça aí de Sem morte aí, falar velho. nisso, Tarcísio, quando o pessoal sabia onde era seu endereço, o abandono era muito alto lá, né? Eu acredito até que hoje, onde você mora, é um lugar que até tanto reservado, porque a gente também tem que ter essas precauções, né? Não tem como a gente as pessoas acabarem abandonando na nossa porta. E Aqui onde eu é moro, triste a gente dizer até isso, porque agora não. é uma possibilidade de ajuda, mas não tem como, porque a gente não pode ajudar todos. No fim, a gente não consegue. A gente quer, mas a gente não consegue. Esses dias eu tava, faz até uns tempos, já tem uns 6 meses, teve um gatinho que eu resgatei dentro do esgoto aí, que foi um milagre ter tirado aquele gatinho de lá, ó. Era uma valinha assim do esgoto, que aqui é diferente do esgoto daqui. É aberto assim, ó. Aí tem uma, você enfia a mão assim e tal, aí eu não sei. Milagre, eu passei horas lá tentando, e é um local perigoso, tinha muito assalto lá. E eu parei, eu enfiei a mão, joguei uma. Por milagre, eu tinha essa corda comigo dentro do carro. E eu joguei essa corda, mulher, imaginando que a corda ia cair nele assim, tipo um laço, e ia puxar. Tentei uma vez, duro foi, eu sei que consegui. Quando eu puxei a corda, veio o gatinho, o filhotinho, né? Como era siamês, eu imaginei isso que eu vou conseguir adotar rapidinho. Aí eu trouxe ele aqui pra casa e rapidinho consegui adotar pra ele, né? Aí outra vez agora eu tava indo pra casa, eu tava indo pra academia de noite, né, de carro. Aí eu passei, eu vi, tava tendo uma obra, poxa, tava tendo uma obra aqui de asfalto e tava cheio de gente na rua lá. Aí eu pensei, aí passei, tinha um gatinho siamês branquinho lá na rua. Aí eu olhei assim, não, tem muita gente perto e siamês é rapidinho, alguém vai passar e pegar. Porque eu já tava sobrecarregado já de dívida, né, de bicho. Fui pra academia confiando que alguém ia pegar. Quando eu voltei, o gatinho tava esmagado na rua. Carro passou por cima, um monte de gente lá trabalhando lá do lado do gato, ninguém quis pegar o bichinho. Siamês. Se fosse um filhote de cachorro, não ficava, não. Entendeu? Aí eu passei dias e dias, lógico, triste com isso pra caramba, né? Aí no começo me afetava muito mais, hoje em dia me afeta também, mas eu tento bloquear um pouco minha mente, porque a gente vai absorver todas as dores do mundo e a gente vai morrer, né, depressivo. E até tem um pessoal que atende na loja lá. O cara que atende na lojinha das canecas do Júlio, comprem as canecas do Júlio, inclusive. Eu falei pra ele, cara, tu já trabalha a tua mente aí já, porque tu vai receber um monte de mensagem pedindo de ajuda. E tu, bicho, conversa com o pessoal aí sobre que eu tô super endividado, eu tô de verdade, né, de bicho que eu tô precisando cuidar aí, eu não posso, não tô podendo. Então, se alguém pedir aí, cara, tu dá um jeito, dá um jogo de cintura, explica bonitinho aí e tal, e não me manda, velho, que se tu me mandar, eu vou adoecer, bicho. Tu me mandar, eu não vou dormir, entendeu? Porque eu absorvo muitas coisas quando eu vejo, me dá uma tristeza tão É grande. pesado.
E eu não posso ajudar mais, eu estou sobrecarregado. No momento agora, eu estou tentando juntar dinheiro para comprar nossa casa, sair do aluguel, né? E tá difícil, entendeu? Então, aí eu falei para ele, e ele tá lá, como ele não é acostumado com isso, né? Aí toda hora ele recebe uma mensagem pesada, uma mensagem pesada de alguém. E uma vez alguém conseguiu meu número, não sei como. A pessoa mandou mensagem no WhatsApp lá pedindo ajuda. Não, a pessoa me ligou no telefone normal. Eu atendi, né? Achando que não sei. Atendi, eu era pai do Júlio. E eu fiquei, é. A pessoa, pelo amor de Deus, me ajuda. Só vocês podem me ajudar. É o que mais eu escuto, né? Por favor, eu entendo o desespero da pessoa, né? Aí eu falei, poxa, velho, não tô podendo, bicho. Eu tô endividado aqui. Aí a pessoa foi e ainda mandou mensagem no WhatsApp do braço dela, cheio de buraco, assim, uma doença terminal lá que ela tinha. Meu Deus, eu não podia ajudar. Não podia ajudar. E ao mesmo tempo eu fiquei triste pra caramba com isso vários dias, né? E também. A pessoa que eu explico que eu não posso ajudar financeiramente, ela me diz o seguinte: mas compartilha, é só uma divulgação. Só que, gente, infelizmente, no mundo é cheio de gente do mal que cria perfil fake e usa imagem de gente doente para ganhar dinheiro, entendeu? Então, eu não posso compartilhar nada de alguém que eu não conheço pessoalmente. Porque se for um golpe, eu acabei com 4 anos de trabalho meu. 4 anos que eu trabalho para criar minha imagem, negando patrocínio, negando ir em programa de televisão, né? Negando isso para focar na minha imagem ali, para fazer o correto. Aí eu vou lá e divulgo alguém que faz um golpe, É me lasco verdade. todinho. Depois, quando eu divulgar minhas coisas, que eu preciso para custear nossas coisas aqui, ninguém vai comprar porque já vai achar que é golpe, entendeu? É. Então, as pessoas não entendem que eu não posso compartilhar, que para mim é muito menos ruim eu dar logo o dinheiro do que eu compartilhar, porque se for golpe eu tô lascado. Eu e meus seguidores, aí depois ninguém mais confia em mim. Entendeu? Outra Mulher, Eu é bem desesperador essas coisas assim de internet, assim, quando envolve Outra conexão e tal. Isso. Vamos deixar uma mensagem para o público aí na questão de adoção, que realmente eu agora preciso Tá. Ah, depois eu sair. vou. Qualquer coisa, depois eu baixo esse vídeo aqui, eu baixo ele e eu subo no YouTube lá e te marco. Por Pra ainda dar mais favor, visibilidade. eu agradeço, que aí eu deixo salvo lá no Animais Mais Mais. Gente boa, vocês seguidores aí do Júlio, a live seria pelo nosso perfil Animais Mais Mais, eu não consegui fazer a entrada, o convite direto ao Júlio, então a live está acontecendo no Júlio e eu. E eu quero agradecer muito, Tarcísio, por toda essa dedicação e essa confiança. Eu acho que isso é uma confiança. Ele se entregou aqui para a gente, abriu o coração, se expôs e isso. Agora, uma coisa que eu quero deixar para o nosso público, você que está aí com o Júlio e eu, se puder, adiciona a gente lá no Animais Mais Mais. Passa a seguir a gente, os nossos conteúdos, a gente vai trocando. Tem uma live lá recente que eu fiz, tá? Foi os memes com as Márcias. Eu acho que você já viu, né? Muito Ah, é, né? meme com isso e os gatos, né? E aí eu consegui uma protetora lá no Rio Grande do Sul, opa, chamada Márcia, e a gente fez um debate bem legal, dá salvo lá no nosso perfil. E aí eu tô convidando o pessoal para seguir o perfil. Animais, mais, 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 sempre mais. Tarcísio, você é um cara feliz, você é um cara especial, você é um cara que transforma o que você tem, né, de bom, que são esses animais de estimação, e esse seu processo criativo, né, através dele, para nos ajudar. Você é uma mão amiga que ajuda muita gente, não só nessa questão do doar um dinheiro, doar um recurso, mas doar sua alegria, doar o que te faz feliz, como parte também para fazer feliz a gente. Então, gente boa, você que já segue o Júlio, compartilha esse conteúdo e faz chegar mais longe. Eu, realmente, o pessoal passou aqui, ó, passou gente de Portugal, que você sabe que você tem um público em Portugal, você sabe que tem Gente, gente nos Estados Unidos que ele acompanha. Passou aqui, eu não pessoal de sei se você sabe, Portugal. que passou em Israel, dizendo que está ouvindo a live. E sem falar no Brasil todo, aqui do Ceará, Alagoas, Rio Grande do Sul, Brasília, está todo mundo junto. Eu estou aqui em Brasília. E O ele Júlio tem tá lá no nosso país. 5%. 5% de quem segue o Júlio é de Portugal. 5% é de Oi. Portugal. É muita gente, ó. Aí o resto, aí depois tem Estados Unidos, Isso. México é Espanha, mas assim, fora o Brasil, que é 95%, né? Portugal ali é uma grande quantidade.
E eu fico triste porque a nossa lojinha, infelizmente, por enquanto, ainda só vende no Brasil, né? E o pessoal de Portugal não consegue comprar e fica mandando mensagem lá. De vez em quando tem uns atritos de comunicação, porque a nossa gíria aqui às vezes eles não entendem. De vez em quando eu recebo uma mensagem dos portugueses bravos comigo aqui, porque eu falo alguma coisa que eles interpretam diferente, né? O cara me esculhambou todinho isso aqui. Eu não lembro o que foi. Eu não lembro o que foi. Ah, tá. O Júlio tem o Júlio tem um filtro aqui no Instagram que, voltando nesse assunto de que como eu não posso sair daqui, como eu moro longe e como eu gosto de ter conexão com as pessoas, né? Eu quero levar, tipo assim, a pessoa é muito fã da gente, mas, gente, é meio quase impossível de ver a gente pessoalmente um dia, né? Porque eu moro muito longe e eu quase não saio de casa, nem quem mora na cidade me vê, né? Isso é um fato. Aí, então, eu criei esses filtros do Júlio lá, eu criei aquele filtro de realidade aumentada do Júlio, dele de verdade mesmo. Eu fiz um bonequinho realista do Júlio, para a pessoa poder pelo menos colocar o Júlio ali em realidade virtual na casa dele, né? Esse foi um dos motivos que eu ter feito o filtro. Aí tem um botãozinho que você toca na bunda dele lá, o Júlio caga. Aí o Ah, que Júlio. legal. Aí o Júlio. Aí uma pessoa de Portugal botou o Júlio para cagar na mesa dela lá, e aí botou assim a legenda: Júlio. Está a cagar em Portugal, alguma coisa a ver com isso. E a pessoa entendeu que eu compartilhei o que o outro postou, que eu estava dizendo que o Júlio estava cagando para Portugal. Só que não era isso, era uma pessoa de Portugal que disse que ele estava cagando em Portugal, né? Rapaz, aí encheu de português no meu PV, brabo, que a gente está aqui e você. Aí eu, não, gente, eu não. Oh, Ai, gente. meu Deus. Aí tem esse. Eu acho interessante que tem gente que assiste a gente, que eles não entendem nosso idioma, que é o pessoal lá da Espanha, né? Lá do México. Eles comentam até em espanhol, até. E eu não sei como eles fazem para entender o que o Júlio fala. Que o Júlio fala bem coloquial nos vídeos deles, né? E é proposital isso. É proposital, porque eu quero mostrar que a gente mora no Pará, poxa. Não vou falar igual um São Paulino lá. São Paulino que chama, né? Paulista, né? Paulista. Aí. No vídeo, o Júlio mostra a realidade da minha região, entendeu? Então ele fala baseado como é o cotidiano da nossa região. Um exemplo disso é a palavra cagar. Mulher, isso para quem é da região sul, sudeste ali, para eles é uma palavra muito pesada, é quase um palavrão, entendeu? Para nós aqui do interior, é normal. Eu cresci dentro de casa, ninguém falava. Eu estou indo fazer cocô em casa. Aqui no interior não tem isso, né? Aí o Júlio fala um cagar, o pessoal fica, meu Deus, que palavra feia! Gente, abre a mente, entende que existem outros lugares do Brasil com outras culturas, né? A sua realidade aí não é universal. Então, abre a mente aí para essas coisas, entendeu? E muito, muito obrigado a todos aí, a Márcia que tá tendo essa paciência gigante comigo aí. Nada, pai. Sua história é maravilhosa. E outra coisa, gente, se o Tarcísio é feliz desse jeito, com essa turma toda, quem ainda não tem um pet na sua vida, já se apresse, se aveste. E quem tem só um, gato dá para ter dois, dá, Tarcísio? Quem Gente, adotar um, pelo menos um segundo, né? gato, eu acho importante ter dois. Eu acho que só um gato sempre é problema. Porque Isso! um gato só, primeiro, você vai trabalhar o dia todo, né? A pessoa trabalha, todo mundo trabalha. Então você vai passar o dia fora, o bicho sozinho em casa. E segundo, o gato, se ele crescer sozinho, ele fica super. Sabe aqueles meninos mimados? Só que é filho Mimão. único. Que é filho único, É isso tudo é aí. dele, entendeu? Então. O gato cresce sozinho no ambiente. Depois, se um dia você precisar ter outro animal, ele não vai aceitar de jeito nenhum, entendeu? Então, e dois gatos dá zero trabalho, né? Zero trabalho, Isso dois gatos. é idêntico. Outra Zero coisa, Tarcísio, trabalho. uma coisa que eu falo muito para ter adoção de conjunta, né? De dois, você se identifica com pessoas. A gente sai de casa, a gente vai no mercado, a gente passeia, a gente vê gente. E o nosso gatinho que a gente está criando em casa, ele só vê a gente e a parede, ele precisa de uma identidade similar, né? Então, só dois gatinhos, um a mais. Não vai te trazer nem prejuízo, viu, gente? Ouve a Foi por gente. Tarcísio é isso que eu adotei a especialista. Joyce. O outro motivo da Joyce é porque eu já estava um tempo já pensando em ter outro cachorro, porque aqui é só gato, e os gatos
odeia os cachorros, né? Aí eu ficava olhando aí, tem que separar, né? O cachorro lá fora, o gato aqui dentro. Mulher, dava uma tristeza, o Juvenal passadinho todinho na minha porta assim, me olhando, triste. E eu tinha que trabalhar, não tinha tempo pra ficar lá brincando com ele, né? Aí eu já tava pensando já em arrumar um cachorro pra fazer companhia pra ele, né? Com o bichinho sozinho. Aí acabou que a Joyce apareceu lá, né? Aí foi a Joyce. Aí tá lá. Exatamente. Aí agora ficam os dois na porta me olhando. Ô, Tarcísio, tem aparecido aí o pessoal da Rússia, da Rússia? França. É, apareceu aí agora. Aqui. Ah, é. Aqui tem É aqui, certão ó. de gatos. Ó. 190 gatos, mulher. Isso é uma ONG? Meu amigo! Apareceu aí um monte de coisa diferente, viu? Que legal, tô feliz demais. Eu acho que a gente atingiu o nosso objetivo, que é mostrar que somos pessoas felizes porque temos bichanos. Eu fiquei, Tarcísio, eu acho que eu não sei se eu contei para você, eu fiquei com um gato por 23 anos. Ele foi diagnosticado renal crônico ali por volta dos 6 anos de idade. E aí entra aquela fase, eu vou deixar a gente como depoimento, porque pode ser que alguém se identifique. Renal crônico, ah, o seu gato é renal crônico, 6 anos. Então, tirou pedra, né? Veio cirurgia, tirou pedra, porque é uma coisa até muito comum para gatos. E aí, aquela ração específica, né, que é caríssima e tal, mas beleza, compramos. O gato não queria. Os gatos não gostam daquelas rações caras, cara. Não sei se o cheiro é outro, eles não querem. Aí eu fui, passei para dar muita ração com água. Tanto a seca, como a comidinha um pouquinho natural, que eu fazia também, franguinho ali, e muito com água. E o animal venceu essa etapa. Ele morreu aos 23 anos, sem nenhum problema mais renal. Tinha tudo, toda a saúde em dia, e morreu mesmo da idade. Até 2 meses antes do falecimento, eu levei no veterinário, o veterinário disse assim: olha, ele respira. E tem idade de jovem, ele tem a respiração bem compassada, o coração dele bate como um jovem. E eu me espantei com aquilo, e ele viveu muito bem, sabe? Então agora eu estou com 2 filhotes, 1 ano de idade, eles já estão entrando na fase adulta, mas estamos recomeçando essa E fase com gatos. o seu idosinho já foi? Você partiu o O meu bichinho? idoso foi o ano passado, mas já Opa. foi. Ele nem queria ir, viu? Nem queria ir. Eu tive que Quantos conversar anos? bem com ele. 23 anos. Eu lembro que você me mandou, na época que eu dei a entrevista lá na rádio, Esse? você contou comigo no WhatsApp, você tinha avisado, né, do gato aí, mandou as fotos dele, bem velhinha. Esse mesmo. Ele foi mesmo, partiu tranquilamente, deu tudo certo. São tempos, né? A gente vai chegar para todos. Então, Estou com esse a problema gente agora com a tem. Juliana aqui. Juliana também é crônica renal Olha. e ela teve que passar mais de 30 dias internada e tal. E só que o problema grande que eu tenho com ela é que ela é super, super arisca desde sempre. E ela só não deixa ninguém tocar nela. Eu tive que Eu adaptar o sistema, mandar criar. Mandei vi fabricar uma gaiola gigante para dentro de casa. O que eu estou fazendo aqui em casa? Todo dia à noite, como ela é, eu acho, gente. Me corrijam aí, mas eu andei fazendo umas pesquisas e eu vi que tem casos de autismo em felinos, em gatos também. Não isso, sei ó. se é o caso da Juliana, não sei, né? Mas ela parece muito que ela é, porque ela não socializa nem com os outros gatos. Ela Sim. fica. Quando é o Júlio, quando tinha os filhotinhos dele aqui, era tudo bebezinho. Quem vê os vídeos há mais tempo sabe, né? Era ele. Gato macho não faz isso, né? O Júlio gosta de beber. Ele que cuidava dos filhotes, ele abraçava os filhotes, era muito engraçado. E a Juliana não, a Juliana dava de mamar e desaparecia. Só isso, ela só dava de mamar e desaparecia. E o Júlio dormia com os gatinhos abraçados, era muito engraçado. Aí, ela é assim até com os outros gatos. Se eu botar ração para ela, comida para ela, se algum gato estiver perto, ela não come, ela sai. Ela só tem que estar isolado o canto dela. Aí, por esse problema, não notei mais rápido que ela tinha algum problema, porque ela estava sempre isolada, né? Sim. Aí no YouTube, tem tudo lá no YouTube, lá eu vi lá ela sangrando, né? E foi uma luta com ela. E o que acontece agora na volta para casa? Eu tive que comprar essa tal de urinari para ela, caríssima. Caríssima. 200 e pouco reais, 1,5 kg, né? Só que graças Menino. a Deus ela gosta da ração. É uma Ela confusão gosta. para comer. Só que o que eu tô fazendo aqui? Eu mandei fazer uma gaiola bem grande, eu deixo na sala. Como ela é isolada dos outros. E ela passou muito tempo nessa gaiola para poder cuidar dela. Aí quando dá de noite, ela já entra sozinha para a gaiola e se isola. Aí o que que eu Sei. faço? Eu vou lá, fecho a porta, pego o sachê, esmago no garfo, boto bastante água
E borrifa um remedinho que ela precisa lá pro rim dela e para não formar mais cálculo renal. E Sim. boto lá. E a ração que ela precisa também, né? Aí eu boto Isso. lá. Aí ela dorme todo dia de noite separada, infelizmente, né? Para poder ela tomar o remédio dela e comer esse sachê específico. Aí eu perguntei pro veterinário lá, né? Cara, não tem como não. Eu proibi ela de comer outra ração aqui, porque é 6 gatos misturados, como é que faz? Aí ele disse que, tipo assim, importante, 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 ela beber bastante água, né? Isso. E comer pelo menos um pouquinho daquela ração que precisa, aquela medicamentosa, né? Aquela ração, aquela urinária. É meio complicado, né? Na verdade, aí eu vou entrar no meu depoimento, porque o meu gato passou a comer ração normal mesmo, só que é com muito líquido, inclusive é seca, com bastante líquido. Vai que serve de orientação para alguém aí. E eu acho que uma coisa que a gente podia deixar aí, Mas Tarcísio, como assim? é Você como só botava água? identificar uma situação de um animal assim, ele para, ele fica mais quieto, né? Para as pessoas em casa ficarem atentas, porque o seu gatinho pode desenvolver alguma coisa do tipo e já corre rápido, hein? Quem tem gato aí já percebe como é cada bicho, né? O Júlio, eu percebo quando ele tem algum problema, quando ele já tá mais quieto. Ele fica pelos pés, coisa que ele não é acostumado a fazer. Aí ele vem do nada, ele vem, tá todo em pé Perigoso, parado no lugar. Ele vem, entra no meio das minhas pernas e senta entre meus pés, né? Aí eu sim. olho assim, passa a mão nele, ele não me morde. Eu falei, vixe. Aí eu também os pelos do Júlio ficam mais arrupiados. Os pelos dele ficam meio arrupiados, quando tem algum problema, né? Intoxicado, direto ele se intoxica comendo inseto aqui. Tem que estar sempre tendo remédio em casa, né? A Juliana, ela é mais complicada porque ela tá sempre intocada, escondida, entendeu? Aí eu ia mexer, e ela é muito feral. Eu ia mexer nela, ela me mordia toda, atacava. Só que acontece, na cirurgia tiraram duas pedras gigantes da bexiga dela. E é uma dor absurda, né? Pedras na bexiga. Então eu acho que em grande parte da agressividade que ela tinha de morder era por causa da dor. Porque Pode ser depois que mesmo. ela tirou as pedras, ela continua rosnando para mim, mas eu passo a mão, ela não morde. Opa. Entendeu? Ela não morde quando passa a mão. Só que ainda é Interessante. super. Pena dela pelos cantos, tal. Gente, outra coisa que eu quero falar aqui antes de encerrar é que a gente que gosta de bicho, né, principalmente gato, é uma pessoa evoluída, como eu disse, né? Mas por quê também? Porque, poxa, a gente entende como é o bicho. O bicho é daquele jeito, você não tem como mudar ele, você pode melhorar, deixar ele mais sociável, mas é aquele jeito. O que muita gente faz? Pega o bicho e abandona logo. Porque dá trabalho demais, não tá conseguindo cuidar do bicho. Bicho, eu tenho a Juliana aqui, ó, desde filhotinha, ela é desse jeito. Eu tô com a Juliana há 4 anos. E lógico, quando eu peguei a Juliana e o Júlio na rua, o Júlio sempre foi agressivo, né? Desde filhotinho. Tem que ser muito maluco mesmo de acreditar que eu peguei esses dois filhotes, olhei para eles e pensei: eita, um dia eu vou ganhar dinheiro com esses gatos. Entendeu? Oh, meu Deus do céu, entendeu? Então eu tenho eles aqui, ó. O Júlio, ele é do jeito que ele é, não tem jeito, ele é assim. Então eu aceito como ele é e vou me adaptando a ele. É o espaço dele, né? Eu faço o que ele permite fazer. E a Juliana, ela não é agressiva, mas é medrosa e vive escondida, né? Então eu queria muito poder pegar ela no colo, lógico, né? Mas ela não deixa, ela é assim. Então o que que eu faço? Eu aceito. Faço o que eu posso, o melhor que eu posso, dentro das minhas condições aqui. E cuido, né? De todos os gatos que eu tenho aqui, o único que deixa eu pegar no colo, passar uma na barriga, é o Juninho e a Jade, né? Os dois aqui, os dois eu aproveito. Pega, amasso, aperto, né? Mas eu respeito o jeito de ser de cada um. Quem não gosta de gato, eles não entendem que cada gato é de um jeito. Eles querem que o gato seja do jeito que ele quer. Então, é gente Verdade. que não tem a mente fechada. Gente que ainda não evoluiu. Não entendeu que para você, né, para você se sentir amado por um bicho, como a gente está falando de animal aqui, né? Para você se sentir amado por um bicho, você não precisa que ele seja submisso a você, poxa. Entendeu? Então é por isso que eu digo que quem gosta de gato, a gente é evoluído. É. Ô, Narciso, para adquirir as canecas, as coisas, é com você direto aí nesse perfil? Para o quê? Adquirir a loja do Júlio, Caneca? entrar na loja e adquirir as Gente, coisinhas. É olha, direto. para comprar as canequinhas do Júlio, tem 3 modelos de caneca interativa. As canecas interativas é que tem um avatarzinho dele que pula de dentro e tal, né? Vocês vão entrar lá no site www.julieu.com.br e lá vocês compram direto por lá. Não precisa me mandar mensagem. E se caso tiver dúvida, tem um botãozinho de WhatsApp lá.
E tem um atendente lá que o Júlio está gerando empregos. O Júlio gerando empregos. O Júlio está pagando um salário pro cara, mais comissão nas vendas. Só Uau! pro cara atender o WhatsApp. Entendeu? Só para atender o WhatsApp. Então, gente, ajuda, manter o emprego do cara e manda mensagem para ele, que se ele não atender ninguém, não vai precisar do cara lá, né? E eu gosto muito de trabalhar, gente, assim, eu não gosto de fazer nada onde. Isso é a minha visão, né? De empreendedor. Assim, eu gosto de dividir os ganhos, né? Tipo assim, poxa, se o cara ganhar comissão comigo, ele vai atender muito melhor, né? É lógico. Então, a pessoa que é mal paga, ela vai trabalhar mal, consequentemente, para você que é empreendedor, vai ser ruim também, porque é o seu negócio que ele está ali na frente. Então, é o vendedor que está de cara com o cliente, é o vendedor que incentiva, né? Então, todos os meus trampos com o Júlio aqui, tudo, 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 quem trabalha com a gente aqui sempre ganha comissão nas nossas vendas. No joguinho do Júlio também, tem um pessoal que é comissionado no jogo do Júlio, entendeu? Então, eu costumo trabalhar sempre assim. O Júlio está gerando empregos aqui, Que tem bom. três famílias aqui que o Júlio está ajudando a Bom. sustentar. Fora os E bichos de rua, né, que a definição gente cuida. aqui. Então, compre as canequinhas do. Sejam nossos patrocinadores aí e ajudem a gente aí a continuar nosso trabalho aí, comprando os produtos do Júlio e etc, etc. Gente, seguindo arroba Júlio e eu aí no Instagram, TikTok e YouTube. O Júlio também é ganhador do IBEST, né? Que a gente sabe, tá sempre aí na disputa. E Não, vamos não participo ajudar, é bom, mais. gente. Não. É bom, né? Sei, Esse ano das indicações, esse assunto é uma polêmica tão grande que tu falou. foi. Deixa quieto, vamos para outra live. A gente não participa mais de nenhum tipo de prêmio, gente. Vocês não vão ver aí, ó. Nenhum tipo de prêmio que premia o melhor do Brasil. Nenhum tipo de prêmio que premia. A gente não vai participar mais. Acabou isso. Passou, virou experiência, Por né? quê? Porque meu foco era mostrar que a gente podia, a gente foi lá e ganhou ano passado. E meu foco, como eu disse, é sempre destacar um gato preto, né? Eu sabia que o Júlio ia ganhar, porque eu entendo do engajamento dele. O pessoal não entende que vídeo que viraliza, um vídeo com 20 milhões de visualização, quase ninguém vai lá clicar para votar. É a conexão que faz o povo ir lá. Então eu já sabia que o Júlio ia ganhar, porque eu entendo como funciona a prática do negócio, né? E eu queria que ele ganhasse porque eu queria destacar um gato preto para saber se motivava a adoção. Excelente. E depois de participar, eu descobri como funcionam os bastidores desses prêmios todos aí, todos, todos, todos. Eu descobri como funcionam os bastidores e não é algo que eu quero mais participar, porque eu não vou dar mais ibope para essas coisas, entendeu? Eu, lógico, lógico que a gente precisa, né, estar tá sempre na mídia, porque ajuda também na divulgação. Mas tem coisas, gente, que é melhor você não ter e ter paz do que você tá lá tendo estresse pra caramba. Só eu sei que eu passei de um ano de estresse com aquele negócio lá, ó, de muita coisa por baixo dos bastidores. Depois, porque o pessoal que acompanha sabe, né? Então, para não estragar o dos outros, que eu poderia muito bem na internet explanar tudo o que aconteceu. Só que acontece, tem muita gente que é influenciador aí, que eles precisam desses prêmios aí, porque o patrocinador vai lá, ah, você ganhou tal coisa e paga mais pro cara, né? Então, eles que vivem de patrocínio, para eles é bom participar. Mas para nós aqui, que o nosso foco é outro, nosso foco é o pessoal adotar gato, o pessoal criar conexão, que quem cria conexão com a gente vai comprar o produto do Júlio. Então, eu parei de participar porque é muito estressante e a realidade, como eu falei, não é o que as pessoas acham. Então, eu decidi que não vou mais participar dessas coisas, entendeu? Então, quem vê essas coisas aí, gente, nem marca nós lá, nem vai lá comentar. Só a gente decidiu não participar mais de nada. Vamos ser só nós aqui na nossa casa, como sempre foi. E a gente cresceu assim, poxa. A gente cresceu só trabalhando. Eu não preciso, gente, eu não preciso de um prêmio, de uma placa aqui na parede, para dizer que o Júlio é o bom. Não. Nosso prêmio é vocês, bem aí assistindo nossos vídeos, é vocês curtindo, vocês que apoiam nossos produtos e nossas coisas. Então, nosso prêmio é esse, poxa, eu não preciso de uma placa na parede. Uma placa na parede é só para ter, só para ego, né? Não, não influencia em nada na nossa vida diretamente. Parabéns, Tarcísio. Como você está colocando, foi uma experiência, né? A gente, depois que conhece, vai entrando dentro da nossa temática. Eu quero mesmo, eu preciso mesmo disso. Ah, não, não preciso não. Vivo feliz, estou em paz sem isso.
Fiquem lá com o lado de vocês, que eu vou ficar com o meu. Então, essa sua sinceridade para nós é rica. Eu acho que foi até bom a gente tocar no assunto, porque muita gente aí que não dominava já está sabendo um pouquinho, que não tem mais que marcar vocês, porque não tem mais concorrência, prêmio nenhum. Eu participei a primeira vez só para isso. O Júlio já ganhou uma vez, deixa lá para os outros, que os outros ganham patrocínio, né? O Júlio não tem patrocínio nenhum, então Julião, Júlio. pra gente não influencia em nada, né? Por um momento foi legal, a gente mostrou o gato preto lá, sabe que pode, mas a gente não quer mais participar. Tem um vídeo lá explicando lá, o vídeo do pós-crédito, né? O Júlio vendo. Inclusive, o Júlio só aceitou participar porque ele achava que a placa era de ouro de verdade. Ah, tá. Para ele vender no LX. Olha isso. Inclusive, tem um vídeo dele Ô, Júlio. vendendo. Vendendo. Tem um Precisamos vídeo vê-lo. dele. Tem um pós-crédito do vídeo que ele ganhou. Tem um pós-crédito dele oferecendo a placa lá no LX por R$ 1 milhão. Uau! E Vamos brabo embaixo ainda do que ninguém negócio. comprava. Vamos diluir isso aí. E brabo ainda que ninguém comprava. Ninguém comprava o negócio, entendeu? Mas um assunto eu posso entrar. Um assunto do bastidor eu posso entrar. Com esse vídeo aí dele vendendo a placa, passou mais ou menos uns 2 meses, acho que foi dois, foi um. O pessoal do IBES mandou mensagem no meu PV, reclamando que receberam uma denúncia que a gente estava vendendo uma placa no LX. Placa deles, né? Aí eu fui olhar a denúncia lá, denúncia, né? Aí eu fui olhar lá, aí eu respondi ele assim: gente, nós passamos um ano divulgando vocês em troca de uma placa na parede, entendeu? Então essa placa não é de vocês, essa placa é do Júlio. Se ele quiser, ele faz o que ele quiser com a placa, entendeu? E outra, a realidade é que o povo do nosso cotidiano, ninguém ouve falar de prêmio nenhum, velho. Só quando a pessoa que ele segue participa, que ele vai lá saber que existe tal prêmio, entendeu? Então, se alguém entrar no LX e ver uma placa de plástico por R$ 1 milhão, o que a pessoa vai pensar? Meu Deus, o que que é isso? A pessoa vai pesquisar no Google quem é IBEST e vai saber quem é eles. Então, é um marketing, entendeu? Aí eu falei para ele: você não sabe nem o que é marketing, você nunca viu marketing na vida. E eu falei a realidade, né? A gente não vai participar mais de prêmio nenhum, né? E a placa é do Júlio, né? De vocês, ele faz o que ele quiser com a placa dele. E desde o primeiro dia que eu participei, ele já avisava, os seguidores já sabiam disso. E eu preciso explicar uma piada. Eu preciso explicar uma piada, meu Deus do céu, tá entendendo? Gente, o O senhor Júlio trabalha tem esse com conteúdo perfil. humorístico, pelo amor de Deus. Porque ele só aceitou participar porque ele achava que a placa era de ouro, entendeu? Então essa é a graça É da verdade. participação dele, entendeu? Então, eu vou deixar de fazer uma piada super engraçada, porque alguém ali vai ficar incomodado, meu Deus do céu, entendeu? Vai sempre ter alguém incomodado com alguma coisa, entendeu? Você falou agora a frase corretíssima. Vai ter sempre alguém incomodado. Então, E a gente o vai Júlio, passando e equilibrando aqui para não ter problema. ele não tem um perfil politicamente correto, como vocês sabem pelos vídeos aí, né? O Júlio, ele diz sempre que ele vive sob a lei da selva. O que é a lei da selva para ele? Que é o mais forte ou inteligente sobrevive. Então, para ele, lógico que o pessoal entende as brincadeiras, né? Para ele, o importante é ele sobreviver e ganhar dinheiro. Não importa como, né? Ele já queria montar jogo do bicho aqui em casa, eu não deixei, porque quem vai preso é eu, não é ele, né? Então, nessa brincadeira aí, a galera entende o personagem. Então, aí eu vou entrar nesses prêmios aí, que é um mimimi do caramba. Eu vou ter que mudar o personagem do Júlio. Ele vai ter que ir lá postar um vídeo dele falando, sendo legalzinho, coisa que ele não é, entendeu? Então a gente chegou até onde chegou, poxa, foi o Júlio sendo o Júlio. Eu não vou mudar o que o Júlio é desde a base por causa de um prêmio que para nós não influencia, entendeu? E levando em consideração isso também, a gente teve uns problemas lá, que eu posso falar também, que marcaram até uma reunião com a gente, né, e tal, sobre os problemas que a gente teve. E eu tá com medo de eu falando essas coisas, né? Não, Eu não importo. Eu não importo, é não. você que está falando. Eu não importo, não, porque é o Júlio que paga nossos boletos, né? Não é eles. A gente teve uma reunião até na época, de um problema que a gente teve, né? Uma fuleiragem aí que eles interpretaram errado o Júlio. Eles interpretaram errado o Júlio. Era um vídeo que eu falava: ei, Júlio, vamos participar esse ano? Aí o Júlio: e o prêmio? Já é em dinheiro? Aí eu falei: não, é uma placa e o reconhecimento. Aí o Júlio: reconhecimento, não compro minha Ferrari. Quando for em dinheiro, tu me avisa.
A galera que acompanha morre de rir, porque entende o personagem, né? É. Aí eles interpretam, eles viram essa partezinha do vídeo, nunca viram o vídeo nada nenhum do Júlio, nunca viram nenhum vídeo do Júlio. Esse videozinho ofendeu eles, desmerecendo, né? Aí eles não entenderam o personagem, nem quiseram entender, na verdade, e acabou que durante o processo do prêmio, por causa disso que eles ficaram incomodados, a gente teve um monte de estressezinho, a gente teve uma reunião lá, que o pessoal tava indo lá reclamar, né? Na reunião, a moça que representava eles na época, hoje não é mais ela, me falou o seguinte, né? Na reunião, assim, olha, reunião de videoconferência, para sua imagem, não é muito bom essas coisas do pessoal ficar indo lá fazer confusão, para sua imagem não é bom isso, não sei o que, blá, blá, porque os patrocinadores, eles levam os prêmios em consideração. Então, se um patrocinador entrar lá e ver o seu perfil, né, as pessoas lá fazendo confusão, eles não vão querer te patrocinar mais. Então, por isso, para sua imagem não é bom. Aí eu falei pra ela assim na reunião: moça, você já comeu café com farinha? Aí ela Poxa. ficou sem entender, né? Aí ela, não. Ela, por quê? Eu falei assim: não, se você já comeu café com farinha, porque só tinha aquilo para comer no dia. Aí ela ficou assim: não. Falei: pois é, minha irmã. Da realidade que eu venho, eu já me considero rico. Da realidade que eu venho, já me considero rico. E outra, eu não entro em prêmio nenhum por causa de patrocínio. Que tô nem é patrocínio. Eu tô lá só para divulgar o gato preto, para ver se me estimula a adoção. Porque eu sei que o Júlio vai ganhar. Eu sei, eu entendo como é que funciona a parada. Eu sei que ele vai ganhar. Então eu não tô nem aí pro patrocínio. E outra coisa, quando ele ganhar, eu sei que ele vai ganhar, ele vai vender a placa no LX. E a moça sorriu, achou engraçado, né? Porque ela entendeu a piada do personagem depois. Aí depois que o Júlio ganhou, eu fiz o que o Júlio sempre ia fazer, Sim. e eles não entenderam, né? Então, o que acontece? Esses perfis aí, esse todo tipo de prêmio, eles trabalham muito em cima de um moralismo que na vida real não existe. Entendeu? De uma coisinha que eles inventam. A mídia, né? Eles criam uma coisinha ali e eles criam uma vida perfeita na internet e eles ficam ali trabalhando em cima disso, né? Então as pessoas que participam têm que estar sempre nos padrões deles ali, tem que ser assim assado, e se fugir do padrão ali não tá legal. Tanto que o Júlio, ninguém compartilhava vídeo do Júlio lá, e o Júlio é algo que fura a bolha, poxa. O Júlio é um gato preto, rabugento, vira-lata, mora no interior do Pará, eu gravando meus vídeos sem camisa, e o Júlio é rabugento do jeito que ele é, entendeu? Então a gente ganhou, e eu entendi que o perfil do Júlio, não é um perfil de participar dessas coisas, porque eles vão se incomodar com o jeito que o Júlio é, entendeu? E eu não vou mudar o personagem por causa de placa nenhuma, porque quem fez nós chegar aqui foi o nosso trabalho diariamente, não foi placa nenhuma, entendeu? Então, por isso que eu digo para vocês aí: continuem assistindo a Entendi. gente, que vocês só de assistir a gente já patrocina nós, né? Então, Bem. não ficam mais enchendo, porque todo prêmio, todo ano é essa encheção de saco. Mandando participar, eu vou participar. Já Então, foi, gente, Felipe. Já já foi foi, a já fase, depois você acorda. já foi a fase, a gente já ganhou, eu já entendi como funcionam as coisas por trás dos bastidores, e não é algo que eu quero estar no meio, não é algo que eu quero estar no meio. Vocês não me veem nem Entendi. fazendo collab com famosinho nenhum, nada, entendeu? Eu queria sozinho aqui, mas o Júlio de boa, eu só quero paz, nada paga minha Bem, paz, todos nada. queremos, Tarcísio. Ó, um abração para você, beijo aí para as crianças, viu? E, gente, vocês viram aí como ele fala, né? É Ele que tem um assunto amiguinho, puxa tem o outro. amiguinho. Um assunto puxa o outro e vai ficando, ficando, ficando. É isso mesmo. E era esse o objetivo, a gente conhecer um pouco aí desse seu trabalho, desse seu perfil, dessa sua realidade, né? Que às vezes a gente fica do outro lado aqui, não domina alguns pontos. Parabéns por tudo, seja sempre muito feliz e que você consiga realizar seus desejos. São desejos muito Mostrar intensos, para o projetos Júlio, o maravilhosos. pessoal aí. Aí, né, quem vê o Júlio antes de encerrar a live, o Júlio tá dormindo até agora, gente. Tá aqui, ó. Ah, Dormindo, nossa live apagado. virou aquele segundo Júlio. Dormindo, apagado, que esse é o horário que ele descansa, que ele trabalha a noite toda, coitado, né? Noite E aqui é o toda, Juninho. exatamente. Juninho tá Ainda é aqui meio-dia no da meu sofá. madrugada, né? Juninho, eu botei um pano no sofá pra eles não sujar o sofá, né? Aí o que o Sei. Juninho faz? Ele entra por baixo do pano. Aí, tá aqui, ó, a barriga do Juninho aqui. É isso aí, Legal demais. pessoal. Muito obrigado. Abraço, Márcia, obrigada aí pela Tchau. paciência. Depois Tchau. salva as coisas aí, tá?
Obrigadão. Ah, vou salvar, né? Tchau. Por favor. Tchau. Olha aí, pessoal. Depois que termina a live, ó. A culpa é tua, que marca o negócio pra quase meio-dia da madrugada. Raiva, viu? Eita, Júlio, velho. Tá sempre cansado. Alguém tem que trabalhar nessa casa. O Juninho também. Tava lá dentro do. Dentro do sofá, a live todinha. Quando terminou a live, ó. Saiu, tá ali se limpando, que tá sujo, não sei de quê. Abre aqui, Solete. Já vai, rapaz. Ó, o Juninho, pode levantar a cadeira que ele já senta. Eu vou comer, que essa live foi muito cansativa. Tu tava, era só dormindo? Tu também tava dormindo, Júlio. Eu não tava dormindo, eu tava descansando. É diferente. Passou a live todinha dormindo, cabra. A próxima faz meia-noite da manhã, que aí eu participo.